seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoai os nossos pecados, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Após o recesso, estamos iniciando a primeira sessão ordinária do segundo semestre do primeiro biênio, sessão de número 34. Farei a chamada dos senhores vereadores para posteriormente votarmos a dispensa da leitura da ata da sessão do dia 24 de junho. Vereador Ailton Batista, vereador Pedro Graça, vereador David, vereador Amaury Lanterneiro, vereador Paulo Celso Alves Pena, vereador Saulo Correia, vereador Eduardo Ávila, presente. Vereador Fábio Antônio, vereador Eduardo Rank, presente. Vereador Bernardo Machado, presente. Vereadora Fabiane Vasconcelos. Dispensa da leitura da ata da sessão ordinária do dia 24 de junho de 2021. Coloco em votação a dispensa da leitura da ata da sessão do dia 24 de junho de 2021. Os vereadores que concordam com a dispensa da leitura da ata permaneçam como estão. Aprovado, está dispensada a leitura. Leitura dos ofícios de correspondência. O vereador... Vereador. Hein? Vereador Davis, você colabora aqui conosco? Vereadora Fabiana está aqui no... Leitura dos ofícios de correspondência. Boa noite, presidente, mesa. Leitura dos ofícios de correspondência. Ofício 497/2001 do gabinete do prefeito, devolução de leis municipais. Foram devolvidas as seguintes leis. Lei Ordinária 3277 de 2021, UBS Juparanã, senhor Barreto, do vereador Arnaldo. Lei Ordinária 3278 2021, Banco de Ideias Legislativas, vereador Ailton Batista. Lei Ordinária 3279 2021, Rua F do Vadim Fonseca, Daniele Cespes, também do vereador Ailton Batista. Lei Ordinária 3280, Rua no Centro, Dom Elias James, vereador Bernardo Machado, Lei Ordinária 3281 de 2021, Rua Arquiteto João Vitor Nogueira, vereador David Nogueira. Ofício número 28 de 2021 da Secretaria de Turismo. Excelentíssimo senhor presidente, vimos por meio dele solicitar que a presente Casa Legislativa indique o membro para compor a comissão de avaliação do edital de chamada pública, que será lançado por essa secretaria. O mesmo foi inaugurado por processo administrativo 10.531 de 2021 e tem por objetivo a seleção e contratação de artistas valencianos. Tem mais por hora, renova os votos de elevada estima e consideração. Ofício 448 de 2021, gabinete do prefeito, devolvendo a lei ordinária 3272 de 2021, que trata do recolhimento de veículos abandonados, de autoria do vereador Arnaldo. Ofício 473 de 2021, do processo administrativo número 12.783 de 2021, dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para atender a Câmara. É o que devolveu a lei do vereador Arnaldo. Ofício 72 de 2021,
do presidente da Casa de Caridade de Conservatória, ao vereador David Nogueira, presidente da Associação Casa de Caridade Conservatória, mantenedora do Hospital Gustavo Monteiro, vem por meio e deixa encaminhar a resposta do ofício. Vai vir para o gabinete. Ofício com as respostas, as indicações. Ofício 252, resposta à indicação 363-2021. Ofício 253, 254, 255 e 256. Resposta às indicações 364, 367, 368, 365. Ofício 257, 258, 259, 260, 261 e 262. Em resposta às indicações 370, 360, 366, 361, 362. Ofício 263, 264, 65, também em resposta às indicações 369, 372 e 371. Ofício 266, um ofício da Comissão resposta ao ofício da Comissão de Transportes 029, 2021. Ofício 523, resposta do processo administrativo 13.415, 2021. Ofício 471, 474, requerimentos 180 e 177. Ofício 482, 485, requerimento 192 e 187. Ofício 495, 504, 506, 507, 515 e 524. Resposta aos requerimentos 187, 184, 120, 197, 195 e ao ofício 011 dessa casa de 2021 e ao requerimento 189 e 193. Presidente, a primeira secretária, Fabiana, chegou. Obrigado, vereador. Segue-se o trabalho. Boa noite a todos, dando prosseguimento à nossa sessão de hoje. Leitura de projetos. Projeto de lei ordinária número 51, de 2021, dispõe sobre isenção da hipossuficiência do não pagamento da taxa de abastecimento de água e esgoto do município de Valença, gastando até 10 mil litros por mês, estipulado pelo operador. O vereador Fábio Antônio Pires Jorge, no uso das atribuições na forma edimental, requer a Vossa Excelência encaminhamento do presente projeto de lei ordinária, que dispõe de isenção da taxa de abastecimento de água e esgoto para os munícipes hipossuficientes do município de Valença. Artigo 1º. O hipossuficiente munícipe do município de Valença já fica contemplado pela referida lei, sendo já reconhecido por projetos sociais pertencentes a órgãos oficiais, como governo federal, estadual e municipal. Parágrafo 1º. Considera-se hipossuficiente todo aquele cuja situação econômica não lhe permita pagar a conta de que trata essa lei. Parágrafo 2º. Para comprovação da hipossuficiência, a comissão realizará análise dos documentos já pré-definidos pela Constituição Federal. Artigo 2º. A declaração falsa sujeitará ao munícipe civis e penais cabíveis. Artigo 3º. O edital público deverá conter a isenção de que trata essa lei, definindo as regras. Artigo 4º. O Poder Executivo regulamentará a presente lei no prazo de 30 dias após a entrada em vigor. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa do projeto de lei. O presente projeto preceitua que o Poder Executivo poderá oferecer isenção da taxa de abastecimento de água e esgoto a munícipes de vulnerabilidade social no âmbito do município de Valença, devendo se aplicar aos munícipes que comprovarem insuficiência econômica e financeira. Assim, o projeto visa assistir as pessoas com hipossuficiência de recursos para arcar com a referida. O projeto não invade a seara do Executivo, eis que somente possibilita ao Executivo conceder isenção de pagamento da taxa de água e esgoto aos munícipes que comprovaram insuficiência de recursos. Já no aspecto orçamentário, o projeto está em consonância com a Lei de Responsabilidade Fiscal, uma vez que prevê que a lei entrará em vigor no exercício em que for considerada na estimativa da receita de lei orçamentária, bem quando tiver sido compatibilizada com as metas de recursos fiscais previstas ao anexo próprio da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Sala das Sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Fábio Antônio Pires Jorge. Projeto de Lei Ordinária
051, autoria vereador Fábio Antônio Filho Jorge, será encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça e Redação. Projeto de lei ordinária, número 52/2021, mensagem 22 do Poder Executivo. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, temos a honra de submeter a elevada consideração de vossas excelências o projeto de lei anexo que dispõe sobre a abertura de crédito especial até o valor de R$ 191.307,50. O presente projeto de lei tem por finalidade atender aos anseios da Secretaria Municipal de Saúde por meio do memorando número 224/2021, processo administrativo número 9.142, visando a abertura de crédito especial para atender a assistência básica farmacêutica com recursos advindos do governo estadual, conforme preconiza a resolução 2.253, de 7 de abril de 2021. Neste contexto, em virtude das necessidades de executar o objeto acima elencado, entendemos que o poder público não pode se excusar de seu agir, sendo necessário abrir crédito especial, o que fazemos solicitando a autorização desta Igreja Casa Legislativa através do anexo projeto de lei. Insta salientar que esse projeto, se transformado em lei pela soberana vontade dos senhores membros desta Casa, irá fortalecer o poder público municipal, consoante a disciplina e a ordem da conduta dos trabalhos decorrentes dos serviços públicos. Quanto à legalidade e constitucionalidade da vertente do projeto de lei, não há qualquer ressalva a ser feita, tendo em vista a possibilidade de abertura de créditos suplementares especiais, conforme previsto na Constituição Federal, na Lei Orgânica do Município. Vale ressaltar que são de iniciativa exclusiva do prefeito as leis que versem sobre matéria orçamentária, artigo 49, 4 da LOM. Dispensando maiores justificativas pela própria clareza da proposta, submetemos o projeto de lei em anexo à consideração do plenário dessa Igreja Casa Legislativa, confiante que o assunto merecerá de Vossa Excelência e dos dignos vereadores a habitual atenção com que trata as matérias do nosso município. Com o que fazemos com pedido de urgência na forma do artigo 51 da Lei Orgânica do Município, para tratar de serviço público relevante. Aproveitamos a oportunidade para reiterar aos Vossa Excelência o protesto de elevado apreço. Luiz Fernando Furtado da Graça, prefeito. Requerimento de urgência, presidente, tem? Não. A gente vai ver se bota na outra sessão, os dois, eu vou dar uma separadinha. Projeto de lei 52 será encaminhado à Constituição de Justiça. Dando prosseguimento, peço à vereadora que leia o projeto de lei ordinária 53. Projeto de lei ordinária número 53, mensagem 23 de 2021. Excelentíssimo senhor presidente e senhores vereadores, temos a honra de submeter a elevada consideração de Vossa Excelência o projeto de lei anexo que dispõe sobre abertura de crédito especial até o valor de R$ 236.461,68. O presente projeto de lei tem por finalidade atender os anseios da Secretaria de Saúde por meio do memorando 415 de 2021, processo administrativo 4015, visando a abertura de crédito especial que visa atender a cirurgias eletivas no município de Valença, com recursos advindos do governo estadual, conforme preconiza a resolução 6.920, de 24 de outubro de 2019. Neste contexto, em virtude da necessidade de executar o objeto acima elencado, entendemos que o poder público não pode se excusar de agir, sendo necessário abrir crédito especial. Quanto à legalidade e constitucionalidade do vertente projeto de lei, não há qualquer ressalva a ser feita, tendo em vista a possibilidade de abertura de créditos suplementares especiais, conforme previsto na Constituição Federal do seu artigo 167 e na Lei Orgânica do Município, artigo 137. Dispensando maiores justificativas pela própria clareza da proposta, submetemos o projeto de lei em anexo à consideração do plenário dessa Igreja Casa Legislativa. Confiante que o assunto merecerá a voz dos vereadores, habitual atenção com que trata as matérias do nosso município, o que fazemos com pedido de urgência na forma do artigo 51 da Lei Orgânica, por tratar-se de serviço público relevante. Aproveitamos a oportunidade para reiterar as Vossas Excelências, protesto de elevado apreço. Luiz Fernando Furtado da Graça, prefeito. Não,
Projeto de Lei 53, que dispõe sobre abertura de crédito especial, será encaminhado à Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Dando prosseguimento à leitura de vetos. O projeto de lei 32. Projeto de lei número 32 de 2021, prosseguindo com a leitura dos vetos. Projeto de lei número 32, Bolsa de Estudos, vereador Saulo Correia. O prefeito municipal Luiz Fernando Furtado da Graça, no uso das atribuições legais e conforto no artigo 52, parágrafo 1º e artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica do Município, vem apresentar tempestivamente veto total ao projeto de lei número 32 de 2021, de autoria do vereador Saulo de Tarso Pereira Correia da Silva, com base nos seguintes fundamentos. Razões do veto. Manifesta inconstitucionalidade. Expomos nessa oportunidade as razões do veto a fim de que possa essa Igreja Casa Legislativa proceder à sua apreciação para que, havendo aquiescência de vossas excelências, seja mantido o presente. Cuida-se, como se vê, de norma que altera a redação do parágrafo 4 do artigo 1º da Lei 3070, de 2 de 2018, que dispõe sobre o Poder Executivo Municipal ficar autorizado a conceder bolsa de estudo para o ensino superior em instituições de ensino chanceladas pelo MEC. De início, cumpre ressaltar que o projeto de lei sobre análise versa sobre questão essencialmente administrativa, dispondo sobre organização e funcionamento da máquina administrativa, cuja iniciativa cabe ao prefeito nos termos do artigo 68. Com tais razões, à vista de inconstitucionalidade formal, por vício de iniciativa demonstrados os ápices que impedem a sanção do texto aprovado por esta Igreja Casa Legislativa, o prefeito municipal de Valença, Luiz Fernando Furtado da Graça, no uso das suposições legais, conforme no artigo 52, parágrafo 1º e artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica, vem apresentar veto total ao projeto de lei número 32, de autoria do vereador Saulo Correia. Assim, devolvo a matéria ao necessário reexame dessa Igreja Casa de Leis, no aguardo de que, a partir de nova apreciação, as razões apresentadas possam ser acolhidas com a manutenção do presente veto. Valença, Luiz Fernando Furtado da Graça, prefeito. Projeto de lei número 14 de 2021, empregabilidade. Vereador Deis Nogueira. O prefeito municipal Luiz Fernando Furtado da Graça, nas atribuições legais e conforme no artigo 52, parágrafo 1º, artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica do Município, vem apresentar tempestivamente veto total ao projeto de lei número 14, de autoria do vereador Deis Nogueira, com base nos seguintes fundamentos. Expomos nessa oportunidade as razões do veto, a fim de que, possa essa Igreja Casa Legislativa proceder à sua apreciação para quem, havendo aquiescência de vossas excelências, seja mantido presente. Cuida-se, como se vê, de norma que institui a Semana Municipal da Empregabilidade. De início, cumpre ressaltar que o projeto de lei sobre análise versa sobre questão essencialmente administrativa, dispondo sobre organização e funcionamento da máquina administrativa, cuja iniciativa cabe ao prefeito nos termos do artigo 68, caput, da Lei Orgânica, in verbis. Ao prefeito, como chefe da administração, compete dar cumprimento às deliberações da Câmara, dirigir, fiscalizar e defender os interesses do município, bem como adotar, de acordo com a lei, todas as medidas administrativas de utilidade pública, sem exceder as verbas orçamentárias. Com tais razões, à vista de inconstitucionalidade formal, por vício de iniciativa, demonstrados os óbices que impedem a sanção do texto aprovado por essa Igreja Casa Legislativa, o prefeito municipal de Valença, Luiz Fernando Furtado da Graça,
no uso das atribuições legais, com fulcro no artigo 52, parágrafo 1º e artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica, vem apresentar veto total ao projeto de lei número 14, de autoria do vereador David Nogueira. Assim, devolvo o material necessário ao reexame dessa Igreja Casa de Leis, no aguardo de que, a partir de nova apreciação, as razões apresentadas possam ser acolhidas com a manutenção do presente veto. Valença, Luiz Fernando Furtado da Graça, prefeito. Projeto de lei número 17, Síndrome de Down. Autoria, vereador David Nogueira. O prefeito municipal Luiz Fernando Furtado da Graça, no uso das atribuições legais e conforto no artigo 52, parágrafo 1º e artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica do Município, vem apresentar tempestivamente veto parcial ao projeto de lei número 17, de 2021, de autoria do vereador David Nogueira, precisamente quanto ao artigo 2º, inciso 2, 4, 8, alíneas A e B, 10, alínea A e B, 11, alíneas A e B, parágrafo 1º e 2º, artigo 3º, inciso 4 e 5, artigo 4º, inciso, artigo 5º e parágrafo único. Artigo 6º e incisos, artigo 7º, 8º, 9º e 10º, com base nos seguintes fundamentos. Expomos nessa oportunidade as razões do veto, a fim de que possa essa Igreja Casa Legislativa proceder à sua apreciação para que, havendo a quiescência de Vossa Excelência, seja mantido presente. Cuida-se, como se vê, de norma que institui no âmbito do município de Valença o dia de conscientização sobre a pessoa com síndrome de Down, em que pese a competência concorrente dos entes federativos para tratarem sobre a matéria em questão, o projeto de lei, sob análise em parte, termina atribuições aos órgãos e setores do Poder Executivo, malferindo o artigo 49, inciso 3, da Lei Orgânica do Município, que assim disciplina. São de iniciativa exclusiva do prefeito as leis que disponham sobre criação, estruturação e atribuições de secretarias ou departamentos equivalentes e órgãos da administração pública. Com tais razões, à vista de inconstitucionalidade formal, por vício de iniciativa demonstrados os óbices que impedem a sanção do texto aprovado por esta Igreja Casa Legislativa, o prefeito municipal de Valença, Luiz Fernando Furtado da Graça, no uso das atribuições legais, com fulcro no artigo 52, parágrafo 1º, artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica Municipal, vem apresentar veto parcial ao projeto de lei 17 de 2021, de autoria do vereador David Nogueira, precisamente quanto aos seus parágrafos. Assim, devolva a matéria ao necessário reexame dessa Igreja Casa de Leis, no aguardo de que, a partir de nova apreciação, as razões apresentadas possam ser acolhidas com a manutenção do presente veto. Valença, Luiz Fernando Furtado da Graça, prefeito. Projeto de lei número 21 de 2021, cuidadores de animais, vereador David Nogueira. O prefeito municipal Luiz Fernando Furtado da Graça, nas atribuições legais e conforto no artigo 52, parágrafo 1º, artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica do Município, vem apresentar tempestivamente veto total ao projeto de lei número 21 de 2021, de autoria do David Nogueira. Expomos nessa oportunidade as razões do veto, a fim de que a Igreja Casa Legislativa proceder à sua apreciação para que, em havendo a quiescência de Vossa Excelência, seja mantido presente. Cuida-se, como se vê, de norma que cria no âmbito do município de Valença o Cadastro Municipal de Protetores e Cuidadores de Animais em Situação de Rua, Vulnerabilidade, Maus Tratos e Abandono, e da outras providências. De início, cumpre ressaltar que o projeto de lei sobre análise versa sobre questão essencialmente administrativa, dispondo sobre organização e funcionamento da máquina administrativa, cuja iniciativa cabe ao prefeito, nos termos do artigo 68, caput da Lei Orgânica Municipal. Com tais razões, à vista de inconstitucionalidade formal, por vício de iniciativa demonstrados os óbices que impedem a sanção do texto aprovado por esta Igreja Casa Legislativa, o prefeito municipal de Valença, Luiz Fernando Furtado da Graça, no uso das atribuições legais, conforto no artigo 52, parágrafo 1º, artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica, vem apresentar veto total ao projeto de lei 21, de autoria do vereador David Nogueira,
Assim, devolvo a matéria ao necessário reexame dessa Igreja Casa de Leis, no aguardo de que, a partir de nova apreciação, as razões apresentadas possam ser acolhidas com a manutenção do presente veto. Valença Luiz Fernando Portado da Graça, prefeito. Projeto de lei número 25. Artistas do município, vereadora Fabiane Vasconcelos. O prefeito municipal Luiz Fernando Portado da Graça, no uso de suas atribuições legais e conflito no artigo 52, parágrafo 1º e artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica do Município, vem apresentar tempestivamente veto total ao projeto de lei número 25, de autoria da vereadora Fabiane Vasconcelos, com base nos seguintes fundamentos. Expomos nessa oportunidade as razões do veto a fim de que possa esta Igreja Casa Legislativa proceder à sua apreciação para que, havendo aqui a essência de Vossa Excelência, seja mantido presente. Cuida-se, como se vê, de norma que incentiva a apresentação de artistas do município, nos termos que menciona. De início, cumpre ressaltar que o projeto de lei, sob análise, versa sobre questão essencialmente administrativa, dispondo sobre a organização e funcionamento da máquina administrativa, cuja iniciativa cabe ao prefeito, nos termos do artigo 68, caput da Lei Orgânica Municipal. Com tais razões, à vista de inconstitucionalidade formal, por vista de iniciativa demonstrada os óbitos que impedem a sanção do texto aprovado por essa Igreja Casa Legislativa, o prefeito municipal de Valença, Luiz Fernando Portado da Graça, no uso das atribuições legais com foco no artigo 52, parágrafo 1º, artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica Municipal, vem apresentar veto total ao projeto de lei 25, de autoria da vereadora Fabiane Vasconcelos. Assim, devolvo a matéria, se necessário, reexame para essa Igreja Casa de Leis, no aguardo de que, a partir de nova apresentação, as razões apresentadas possam ser acolhidas com a manutenção do presente veto. Valença Luiz Fernando Portado da Graça, prefeito. Projeto de lei número 24, Escola Melhor. Autoria, vereadora Fabiane Vasconcelos. O prefeito municipal Luiz Fernando Portado da Graça, no uso das atribuições legais e com foco no artigo 52, parágrafo 1º, artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica do Município, vem apresentar tempestivamente veto total ao projeto de lei número 24, de autoria da vereadora Fabiane Vasconcelos, com base nos seguintes fundamentos. Expomos nessa oportunidade as razões do veto a fim de que possa essa Igreja Casa Legislativa proceder à sua apreciação para quem, havendo aqui a essência de Vossas Excelências, seja mantido presente. Cuida-se, como se vê, de norma que institui o programa Escola Melhor no âmbito do município de Valença. De início, cumpre ressaltar que o projeto de lei sobre análise versa sobre questão essencialmente administrativa, dispondo sobre organização e funcionamento da máquina administrativa, cuja iniciativa cabe ao prefeito, nos termos do artigo 68 da Lei Orgânica Municipal. Com tais razões, à vista de inconstitucionalidade formal, por vista de iniciativa demonstrada os óbitos que impedem a sanção do texto aprovado por esta Igreja Casa Legislativa, o prefeito municipal de Valença, Luiz Fernando Portado da Graça, no uso de atribuições legais, com foco no artigo 52, parágrafo 1º, artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica Municipal, vem apresentar veto total ao projeto de lei 24, de autoria da vereadora Fabiane Vasconcelos. Assim, devolvo a matéria ao necessário reexame desta Igreja Casa de Leis, no aguardo de que, a partir de nova apreciação, as razões apresentadas possam ser acolhidas com a manutenção do presente veto. Valença Luiz Fernando Portado da Graça, prefeito. Projeto de lei número 27, de 2021, adote uma praça. Autoria dos vereadores Bernardo Machado e Ailton Batista. O prefeito municipal, Luiz Fernando Portado da Graça, no uso de atribuições legais e conflito no artigo 52, parágrafo 1º, artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica Municipal, vem apresentar tempestivamente veto total ao projeto de lei 27, de autoria dos vereadores Bernardo Machado e vereador Ailton Batista, com base nos seguintes fundamentos. Expomos nessa oportunidade as razões do veto a fim de que possa essa Igreja Casa de Leis proceder à sua apreciação, para quem, havendo aqui a essência de Vossa Excelência, seja mantido presente. Cuida-se, como se vê, de norma que institui o programa Adote uma Praça, que tem por objetivo buscar apoio da iniciativa privada na conservação de praças, parques, jardins, áreas de ginástica, esporte e lazer e logradouros públicos da cidade de Valença. De início, cumpre ressaltar que o projeto de lei sobre análise versa sobre questão essencialmente administrativa, dispondo sobre organização e funcionamento da máquina administrativa,
cuja iniciativa cabe ao prefeito, nos termos do artigo 68, caput, da Lei Orgânica Municipal. A vista de inconstitucionalidade formal, o visto de iniciativa demonstrados os óbvios que impede a sanção do texto aprovado por esta Igreja Casa Legislativa, o prefeito municipal de Valença, Luiz Fernando Furtado da Graça, nos atribuições legais com fruto no artigo 52, parágrafo 1º, artigo 69, inciso 4 da Lei Orgânica Municipal, vem apresentar veto total ao projeto de lei número 27, de autoria dos vereadores Bernardo Machado e vereador Ailton Batista. Assim, devolvo a matéria ao necessário reexame desta Igreja Casa de Leis, no aguardo de que, a partir de nova apreciação, as razões apresentadas possam ser acolhidas com a manutenção do presente veto. Valença, Luiz Fernando Furtado da Graça, prefeito. Projeto de Lei número 19, de 2021. Prática de atividade física, vereador Bernardo Machado. Expomos nessa oportunidade as razões do veto a fim de que possa essa Igreja Casa Legislativa proceder à sua apreciação, para que, havendo aqui a essência de Vossas Excelências, seja mantido presente. Cuida-se, como se vê, de norma que reconhece a prática de atividade física e do exercício físico como essenciais para a população valenciana em estabelecimentos prestadores de serviço destinados a essa finalidade, bem como espaços públicos em tempos de crise, ocasionados por moléstias contagiosas ou catástrofes naturais ou calamidade pública. O artigo 14, inciso 2 da LOM, bem como o artigo 74, inciso 12 da Constituição do Estado do Rio de Janeiro e artigo 23, inciso 2 da Constituição da República, estabelecem a competência concorrente dos entes federativos para tratarem de assuntos relacionados à saúde. Desta forma, com tais razões, e à vista da inconstitucionalidade formal por vista de iniciativa, demonstrados os óbvios que impedem a sanção do texto aprovado por esta Igreja Casa Legislativa, o prefeito municipal de Valença, no uso de suas atribuições legais, conforme o artigo 52, parágrafo 1º e o artigo 69, 4 da Lei Orgânica, vem apresentar veto total ao projeto de lei 19, de autoria do vereador Bernardo Machado. Assim, devolvo a matéria ao necessário reexame dessa Igreja Casa de Leis, no aguardo de que, a partir de nova apreciação, as razões apresentadas possam ser acolhidas com a manutenção do presente veto. Valença, Luiz Fernando Furtado da Graça, prefeito. Temos 8 projetos vetados, que será encaminhado à Comissão de Justiça em redação. Peço à comissão que avalie o projeto 32 de autoria do vereador Saulo Correia, com a maior brevidade, não desmerecendo os demais, pois esse projeto salva a vida de um estudante que depende da Câmara para vetar, para derrubar o veto ou não. E peço ao presidente da Comissão de Justiça para analisar também os outros, mas que dê um destaque especial a esse projeto. Antes de eu entrar com a leitura dos requerimentos de indicações, eu quero sanar uma dúvida. Por exemplo, requerimentos de indicações. Quando ela for encaminhada por um vereador, o vereador encaminha o requerimento ou indicação ao prefeito. O outro vereador que queira indicar, ele não pode, com o mesmo tema, com a mesma finalidade, encaminhar a um secretário. Ela pede o seu objeto. E assim será. Se encaminhou o governador, não poderá encaminhar o secretário, sendo o mesmo assunto. Porque isso, você acaba desgastando o vereador que fez o requerimento e também em dúvida quem a intenção de cada um. Então, quando o tema for o mesmo, a gente vai apresentar o requerimento para apreciação dos senhores. Quando o tema for diferente, já indicação é se eu encaminho uma indicação ao prefeito Luiz Fernando, solicitando que ele faça o patrulhamento na Estrada dos Machados. Não cabe o
vereador e vi pedir ao secretário de Serviço Público que faça o patrulhamento da Estrada do Machado. E a chegada do requerimento é obedecida de acordo com o combinado. Quem deu a entrada primeiro é o requerimento, quem tem pauta. Douglas, Karine e Daniel estão responsáveis em receber os requerimentos e montar o expediente. Portanto, eu deixo claro que não há privilégio para nenhum e nem prejuízo para o outro. Dando prosseguimento à reunião, peço à vereadora Fabiane que faça a leitura dos requerimentos. Presidente, pela ordem. Eu queria agradecer, Vossa Excelência, por estar aí ombreando essa luta nossa em relação à Bolsa. Vossa Excelência também tem ouvido muito a mãe desse aluno, então, sinceramente, eu queria agradecer muito essa sensibilidade de Vossa Excelência. E um questionamento, esses vetos vão ser apreciados nessa casa em regime de votação caso a caso, não é isso? Correto, cada veto será analisado separadamente. Eu só pedi agilidade nesse projeto porque ele tem prazo para o aluno pleitear a tua bolsa de estudo. Os demais também podem ser apreciados no mesmo dia, desde que a Comissão de Justiça e Redação exare parecer. Ok? Leitura dos requerimentos. Requerimento número 201, de 2021, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador José Reinaldo Alves Bassa. O vereador Pedro Graça, nas suas atribuições da forma regimental, requer a Vossa Excelência o encaminhamento do presente requerimento, solicitando ao excelentíssimo deputado estadual, André Correia, emenda parlamentar que tenha por objeto a reativação da estação de tratamento de esgoto existente na localidade da Varginha, que necessita de reparos para seu perfeito funcionamento. Justificativa. Há uma grande preocupação nossa com a poluição da bacia hidrográfica da região e, consequentemente, com a saúde da população, sendo que tais fatos podem ser minimizados com o desempenho adequado da referida ETE, que possui capacidade de operação com vazão de 300 metros cúbicos por dia. Constatamos, junto à gerência de projetos da Prefeitura Municipal de Valença, que é um projeto básico para a construção da rede de esgoto e recuperação da ETE Varginha e que o valor estimado para viabilizar o empreendimento é de aproximadamente R$ 2 milhões. Desta forma, reiterando o protesto de estima e consideração, pede espera de deferimento. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Pedro Graça. Requerimento do vereador Pedro Magalhães Graça está em discussão. Não havendo nenhum vereador queira discutir, passo ao regime de votação. Os vereadores que concordam com o requerimento do vereador Pedro Graça permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento número 202-21, excelentíssimo senhor presidente. Vereador José Reinaldo. A vereadora Fabiane Vasconcelos, nos seus prerrogativos na forma regimental, ouvido o douto plenário desta mesa casa legislativa, solicita o encaminhamento do presente requerimento ao comandante do 10º Batalhão de Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, Coronel PM João Jacques Soares Busnello, solicitando a reativação do destacamento de policiamento ostensivo DPO no Distrito de Conservatório. Justificativa. Moradores, turistas, hoteleiros e comerciantes em geral sentem-se inseguros e desprotegidos desde o desativamento do DPO em 2019. Esse destacamento tem papel relevante para o nosso distrito, uma vez que se destaca também como força pública estadual, primando pelo zelo, honestidade e correção de propósitos com a finalidade de proteger o cidadão, a sociedade e os bens, proibindo os ilícitos penais e as infrações, orientando, colaborando com todos os segmentos da comunidade, diminuindo conflitos e gerando a sensação de segurança que a comunidade anseia. Além de todo o ordenamento público, a presença desse destacamento promove o distrito de uma forma muito positiva. O fator segurança hoje é determinante para a escolha do destino turístico. O foco na prevenção e a unidade mantém um policiamento comunitário bem próximo dos moradores e de quem visita. Na certeza de que o assunto merecerá especial atenção desse comando, antecipo meus agradecimentos, renovando o protesto de estima e distinta consideração. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021,
Vereadora Fabiane Vasconcelos. Requerimento da vereadora Fabiane Vasconcelos, solicitando ao comandante do 10º BPM que seja reativado o destacamento de policiamento ostensivo, o DPO de Conservatório. Em discussão. Não havendo nenhum vereador querer discutir, passa o regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento número 203, de 2021. Excelentíssimo senhor presidente, vereador José Reinaldo, o vereador Ailton Batista, que se subscreve com a assentência da Igreja Casa Legislativa, no uso de suas atribuições, vem respeitosamente requerer que Vossa Excelência, ouvido o plenário de forma regimental, o envio do presente requerimento, solicitando ao ilustríssimo secretário de Meio Ambiente, senhor Paulo Sérgio Gomes da Graça, e a quem mais de direito que se digna informar o que se segue sobre o Panamac, Parque Natural Municipal Açude da Concórdia. Está tendo vigia no horário noturno, se há planos de reflorestamento das áreas no entorno do açude que são tomadas pela braquiária, se há previsão para manutenção e colocação em funcionamento dos equipamentos de administração meteorológica e levantamento de dados, anemômetro, biruta, pluviômetro, placas solares, etc. Existe um cronograma de manutenção que consta roçagem dos mirantes da trilha ao redor do açude, manutenção dos bancos desses mirantes, etc., se sim, enviar cópia. Na altura da metade da trilha, do entorno do lago, há um equipamento de segurança importante, que é um apito de segurança para casos de emergência. Está programado a reposição do equipamento. Quais atribuições eram obrigadas do INEA quando foi feita a transmissão de gestão do Panamac para o órgão INEA? Cópia do documento de sessão do Panamac para o INEA. Cópia da ata da reunião que firmou tal sessão. Justificativa. A Constituição Federal de 88 traz em seu texto alguns princípios norteadores da atividade administrativa, pelas quais o agente da administração pública deve pautar seus atos. O princípio da transparência administrativa, que se apresenta como um dos pilares do Estado Democrático de Direito, servindo como importante ferramenta de equilíbrio de relação entre a administração pública e seus administrados. Na certeza de que o assunto merecerá especial atenção de Vossas Excelências, desde já antecipo meus agradecimentos, renovando a estratégia de elevada estima e distinta consideração. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Ailton Batista. Requerimento do vereador Ailton Batista está em discussão para ser encaminhado ao secretário de Meio Ambiente, Paulo Sérgio Gomes da Graça, solicitando informações sobre o Panamac, Parque Natural Municipal do Açude da Concórdia. Em discussão. Não havendo nenhum vereador que ele discutir, passo ao regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento número 204, o vereador Deus Nogueira requer a Vossa Excelência, na forma regimental, o envio da presente requerimento para fins de indicar ao excelentíssimo senhor prefeito municipal de Valença que, através da gerência de projetos, informe em qual estágio de execução se encontra a aplicação da emenda parlamentar de origem do gabinete do deputado federal Hugo Leal, referente à cobertura da quadra do bairro São Francisco. Justificativa. Conforme o esforço e articulação política do vereador Deus Nogueira, foi viabilizada uma emenda parlamentar para a cobertura da quadra poliesportiva do bairro São Francisco. Em visita à gerência de projetos da Prefeitura Municipal, fui alertado da dificuldade de aplicação da referida emenda por conta da necessidade de desapropriação do terreno ao lado da quadra, o que poderia, inclusive, inviabilizar a aplicação dos recursos. Fui informado também que o processo de desapropriação já em curso colocaria fim à dificuldade para o início da anunciada obra da cobertura da quadra. Portanto, para que eu possa prestar contas ao gabinete do deputado federal Hugo Leal e aos moradores do bairro São Francisco, reitero as informações supra. Certos que seremos atendidos em mais este pleito, reiteramos os nossos protestos de estima elevada à consideração. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador David Nogui. Requerimento do vereador David a ser encaminhado à gerência de projeto, solicitando em qual estágio de execução encontra-se a emenda parlamentar do deputado Hugo Leal, referente à cobertura da quadra do bairro São Francisco. Em discussão. Não havendo nenhum vereador querer discutir, passa ao regime de votação. Os vereadores que concordam com o referido requerimento permaneçam como estão.
Aprovado. Requerimento número 205, de 2021. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, vereador José Reinaldo, a Câmara Municipal de Valença, por intermédio do vereador Bernardo Machado, nos seus prerrogativos na forma regimental, ouvido do outro plenário desta casa, manifesta a presente homenagem, moção de aplausos e congratulações ao atleta Daniel Lacerda Miojo, lutador de MMA. Apresentamos essa como forma de honraria a esse atleta que, através de muito empenho, dedicação e determinação, partiu em busca de suas vitórias e superação de seus limites, elevando o nome do nosso município no cenário esportivo. Daniel Lacerda Miojo, nascido e criado neste município até a idade de 19 anos, quando resolveu sair atrás de seu sonho, apoiado por sua família, levando consigo apenas uma sacola de macarrão instantâneo. Miojo. Era tudo que seu dinheiro deu para comprar. E daí seu apelido. Vai para a cidade de Três Rios, vez que queria se tornar lutador de MMA. Ao chegar na referida cidade, pediu uma oportunidade para treinar na ATS Tubarões. E com poucos treinos, percebiam que seria um futuro campeão. Cristão, muito temente a Deus, disciplinado, confiante e perfeccionista, foi conquistando seu espaço, contando com um cartel de 11 vitórias e apenas uma derrota, conhecido por proporcionar ao público lutas empolgantes. Diante de uma linda e explosiva trajetória, oficialmente Daniel Miojo Lacerda é o novo contratado por uma das maiores organizações de artes marciais do planeta, o UFC. Assinou no dia 23 de julho do presente ano o contrato que fará participar dos maiores eventos de MMA do mundo. Por todo exposto, a Câmara Municipal de Valença, reconhecendo os feitos desse grande atleta, congratula-se e aplaude efusivamente pela belíssima atuação, sendo esta uma forma de expressar gratidão por tudo que vem realizando e pela divulgação do nosso município no meio esportivo, o que muito nos orgulha. Que o deliberado seja dado ciência ao homenageado e aos seus familiares, manifestando reconhecimento do Legislativo, em especial deste vereador. Sala das Sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Bernardo Machado. Requerimento do vereador Bernardo Machado, contendo moção de aplauso e congratulações ao atleta Daniel Lacerda, conhecido como Miojo, pelo fato do mesmo ter sido contratado pelo UFC, onde assinou o contrato no dia 23 de julho do presente ano. Está em discussão. Não havendo nenhum vereador querer discutir, passa ao regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Solicito ao autor aprovado, que o senhor possa assinar. Obrigado. Requerimento número 206, ao excelentíssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores de Valença, o vereador David Nogueira, honrado em cumprimentá-lo, vem à presença de Vossa Excelência, do outro plenário, em regime de urgência, para fins de requerer que o prefeito municipal de Valença informe quais os procedimentos adotados por este governo com vistas ao cumprimento do artigo 83 da Lei Orgânica do Município de Valença, que trata da adequação da lei de ficha limpa municipal, em especial sobre os cargos de secretários municipais, que possuem natureza política. Requeiro que seja enviada todas as certidões que possam afastar qualquer tipo de ofensa aos incisos do artigo mencionado apresentado pelos cargos comissionados nomeados por esse governo. Certo de que seremos atendidos em mais este pleito, reiteramos os nossos protestos de estima e consideração. Justificativa. Conforme postulado em lei, precisa-se na Lei Orgânica Municipal, nossa cidade possui comando de obediência chamada ficha limpa. No artigo 83A da Lei Orgânica, fica clara a intenção do legislador implementar a regra sedimentada a nível federal e que hoje norteia toda a admissão dos cargos públicos comissionados. Assim transcreve o artigo 83A da Lei Orgânica do município. Artigo 83. Ficam vedados de ocupar cargos ou funções de secretários municipais, ordenadores de despesas, diretores de empresas municipais, sociedades de economia mista, fundações e autarquias municipais, os que estiverem incluídos nas seguintes hipóteses que visam proteger a propriedade e a moralidade administrativa. Tal requisito, além de ser agasalho da moralidade administrativa, nos moldes do artigo 37, capítulo de 88, corrige uma grande injustiça na linha da isonomia, uma vez que os servidores estatutários ou concursados, ao serem convocados para serem revestidos em seus cargos, devem atender uma série de exigências e apresentar várias certidões,
É dever de justiça que os cargos comissionados também atendam aos requisitos da moralidade constitucional. Essas informações vão contribuir para a atividade de controle externo realizadas por mim e o envio de todas as certidões negativas requeridas serão causa de verificação da aplicabilidade da lei. Constada irregularidades, as medidas pertinentes serão buscadas por vias próprias com auxílio dos órgãos Tribunal de Contas do Estado e Ministério Público. Sala das Sessões, 3 de agosto de 2021, vereador David Nogueira. Requerimento do vereador David Nogueira, a ser encaminhado ao prefeito municipal Luiz Fernando Furtado da Graça, solicitando o cumprimento do artigo 83 da Lei Orgânica do Município de Valença, que trata sobre a adequação da lei da ficha limpa. Em discussão, não havendo nenhum vereador que discutir, passa ao regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento número 207. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador José Reinaldo. Vereador Bernardo Machado requer a Vossa Excelência, no uso de suas prerrogativas, ouvido do outro plenário da forma regimental, o envio do presente requerimento ao senhor secretário municipal de Esporte e Lazer, senhor Rômulo Milagres, solicitando que compareça a essa Igreja Casa Legislativa no dia 10 de agosto do presente ano, durante a sessão ordinária, com início às 6 horas, para prestar informações acerca de qual foi o orçamento realizado para que sejam reformadas as quadras poliesportivas desse município, especialmente as do bairro Canteiro, Varginha, João Dias, Aparecida, Avenida Borba, Parque Pentanha, Cambota, Carambita, João Bonito e Osório. Qual é a previsão orçamentária e quando se dará essa licitação, bem como todos os demais assuntos pertinentes à pasta? Presidente. Justificativa. O princípio da transparência administrativa, que se trata como um dos pilares do Estado Democrático de Direito, servindo como importante ferramenta de equilíbrio da relação entre a administração pública e seus administrados. O vereador tem a atribuição de fiscalizar os atos da administração pública direta e indireta, principalmente quando recebe reiteradas reclamações de munícipes a respeito do péssimo estado de conservação em que se encontram as quadras poliesportivas de diversos bairros. Diante da situação acima exposta, há uma urgência na presença do senhor secretário de Esporte e Lazer no plenário dessa casa para que possa esclarecer e dirimir todas as questões relativas à pasta. Na certeza de que o assunto merecerá especial atenção de Vossa Excelência, desde já antecipo meus agradecimentos, renovando as hotéis de elevada estima e distinta consideração. Sala das Sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Bernardo Machado. Requerimento do vereador Bernardo Machado, convocando o secretário de Esporte, o senhor Rômulo Milagres, para prestar diversos esclarecimentos relativos à sua secretaria. Está em discussão. Não havendo nenhum vereador a querer discutir, passa ao regime de votação. Presidente. Vereador. Gostaria de pedir ao autor, o vereador Bernardo Machado, se eu posso assinar em conjunto. O requerimento do vereador Machado está em discussão. Não havendo quem queira discutir, passo ao regime de votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Vereador Fábio Antônio. Presidente, gostaria de fazer um requerimento verbal requerendo a pavimentação asfáltica no trecho que abrange os 400 metros da rua Benjamin Miguel, que é extensão da RJ-137, que liga o 6º Distrito de Conservatória ao 2º Distrito de Santa Isabel, município de Valença. Ao governador do Estado, com cópia ao presidente do DR, Luiz Roberto Pereira de Souza, e também a pavimentação dos 15 quilômetros que liga o Distrito de Conservatória, 6º Distrito, ao Distrito de Ipiabas, Barra do Piraí. É só isso. Obrigado. Requerimento do vereador oral, do vereador Fábio Antônio, a ser encaminhado ao governador e ao presidente do DR, Luiz Roberto, contendo diversas solicitações de pavimentação em estrada estadual. Está em discussão.
Não havendo nenhum vereador que discutir, passo a ordem de votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. O vereador Fábio Antônio, elabore o requerimento posteriormente. Leitura das indicações. Indicação número 373, de 2021. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador José Reinaldo. O vereador Eduardo Ávila, ainda subscrito nas atribuições legais na forma edimental, requer o encaminhamento da presente indicação ao chefe do Poder Executivo Municipal, para que o mesmo viabilize junto à Secretaria Municipal de Saúde curso de capacitação em primeiros socorros para técnicos de enfermagem e motoristas de ambulância no posto de saúde do Distrito de Paraná do Paraná. Justificativa. A falta de um pronto-socorro 24 horas no distrito, a distância entre o hospital mais próximo, é uma preocupação constante do mandato deste vereador. E para amenizar a dor e a preocupação da população, solicita a doutora Soraya Graça, secretária de Saúde do município, a capacitação dos referidos servidores, visando um melhor atendimento a quem necessita dos serviços de ambulância. Na certeza de que nosso pedido merecerá o seu pronto atendimento, desde já agradecemos. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Eduardo Ávila. Indicação número 374, excelentíssimo senhor presidente, vereador José Reinaldo, o vereador Eduardo Ávila, infrasubscrito, nos atribuições legais na forma regimental, requer o encaminhamento da presente indicação ao chefe do Poder Executivo Municipal, para que o mesmo viabilize, junto à Secretaria Municipal de Saúde, um telefone celular para uso das equipes de plantão do serviço de ambulância do Distrito de Barão de Paraná. Justificativa. Tal indicação é uma reivindicação dos funcionários, já que após as 5 horas, quando as equipes saem para atender alguma ocorrência, o telefone fixo do posto fica inviabilizado para a população. Com o número de aparelho móvel disponibilizados, as equipes atenderão a qualquer momento, estando em ocorrência ou não, melhorando ainda mais o atendimento aos munícipes. Na certeza de que o nosso pedido merecerá o seu pronto atendimento, desde já agradecemos. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Eduardo Ávila. Indicação número 375, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador José Reinaldo, o vereador Pedro Graça, nos atribuições legais na forma edimental, requer a Vossa Excelência o encaminhamento da presente indicação, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Luiz Fernando Furtado da Graça, através do setor responsável, a colocação de 3 redutores de velocidade na localidade de Coroas. Justificativa. Em visita à localidade Coroas, fomos procurados por moradores que relatam tráfego intenso de veículos em velocidade incompatível com o local, o que vem trazendo insegurança e perigo aos moradores. Cabe ressaltar que ali residem muitas famílias com idosos e crianças, o que aumenta ainda mais o risco de acidentes. Assim, solicito a instalação de 3 quebra-mola na localidade, a fim de garantir maior segurança aos moradores da localidade. Vale ressaltar que esta é uma reivindicação antiga da comunidade de Coroas, já tendo sido solicitada anteriormente, em 15 de outubro de 2020, e reiterada neste momento. Desta forma, reiterando para ter agido em consideração, pede e espera deferimento. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Pedro Castro. Indicação número 376, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador José Reinaldo, o vereador Pedro Graça, nos atribuições da forma regimental, requer a Vossa Excelência o encaminhamento da presente indicação, solicitando ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Luiz Fernando Furtado da Graça, através do setor responsável, a reativação do ETE, Estação de Tratamento de Esgoto do bairro Vardinha. Justificativa. A falta de saneamento básico, tratamento de esgoto ainda são alguns dos maiores problemas do Brasil. Segundo dados, apenas 38% de esgoto produzido no país é tratado. O resto é devolvido à natureza sem o devido tratamento. Uma das possíveis soluções é o investimento em saneamento no tratamento de esgoto sanitário, que é realizado por meio de uma estação de tratamento de esgoto. O objetivo dos ETEs é reduzir a carga poluidora de modo que elas possam ser dispostas adequadamente, sem causar prejuízos ao meio ambiente. Processos físicos, químicos e biológicos são usados para remover contaminantes e produzir águas residuais tratadas ou efluentes tratados, mais seguros para o meio ambiente. A extração do tratamento de esgoto é uma das melhores soluções para a preservação das águas. No bairro Varginha, já existe uma ETE instalada que não está em funcionamento. Por todo o exposto, requeremos sua reativação por todos os benefícios que terá a população do município. Desta forma, estratégia em consideração, pede e espera deferimento. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Pedro Graça.
Indicação número 377, excelentíssimo senhor presidente, o vereador Eduardo Ávila, em subscrito, nos atribuições legais na forma edimental, requer o encaminhamento da presente indicação ao chefe do Poder Executivo Municipal, para que o mesmo se habilite junto à secretaria responsável, o calçamento da rua Pedro Melo Ferreira, trecho em frente à UBS do bairro João Dias. Procurado por moradores, fui até a referida rua e verifiquei o quanto faz falta o calçamento em frente à unidade básica de saúde do referido bairro. Muita poeira e em tempos de chuva o barro, que acaba atrapalhando o maravilhoso trabalho oferecido naquela UBS. São, no máximo, 40 metros de calçamento, que precisa ser feita com a máxima urgência para o bem-estar de funcionários, usuários e para coroar a excelente obra realizada. Na certeza de que o nosso pedido merecerá o seu pronto atendimento, desde já agradeço. 3 de agosto de 2021, vereador Eduardo Ávila. Indicação número 378, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, vereador José Reinaldo, o vereador José Amauri, requer a vossa excelência, ouvido o plenário da forma regimental, o senhor Fernando Furtado da Graça, solicitando reparos e limpeza dos bueiros localizados na rua Luiz Lipione, em frente ao número 200, assim como também capina da referida via. Segundo o relato dos moradores, e em visita realizada em loco por este edil, os bueiros da referida via supracitada estão sujos, exalam forte odor e estão com acúmulo de lixo. E o que pode ser corroborado pelas fotos em anexo, que vem causando muitos transtornos para a população residente próxima ao local. Salienta-se que um dos bueiros encontra-se sem grade, facilitando a entrada de lixo e ainda é alvo de acidentes para os munícipes que ali trafegam. Tendo em vista a obstrução desses lixos acumulados, ocasiona dificuldade acentuada na circulação normal das águas pluviais. Na certeza de que o assunto merecerá especial de vossas excelências, desde já antecipo meus agradecimentos, renovando meus protestos de estima e consideração. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador José Amauri Ferreira Lima. Indicação número 379, excelentíssimo senhor presidente, vereador José Reinaldo, o vereador José Amauri Ferreira Lima requer a vossa excelência, ouvido o plenário da forma regimental, o envio da presente indicação ao ilustríssimo secretário de Serviços Públicos e Defesa Civil, senhor Carlos Henrique Barros Machado, no sentido de providenciar recapeamento asfáltico na localidade Estrada Valença Pentanha, entrada principal do bairro de Osório, referência entre o Bar do Jacaré até a rotatória em frente à Escola Municipal Maria do Carro Osório Campos. Justificativa. Conforme informações prestadas por moradores e a confirmação através de visita em loco, verifiquei a falta de manutenção no asfalto na localidade acima referenciada, o que vem ocasionando depressão no mesmo, conforme se comprova pelas fotos em anexo. Vem causando também transtornos aos munícipes que ali trafegam. Na certeza de que o assunto merecerá a especial atenção de Vossa Excelência, desde já antecipo meus agradecimentos. Renovando sua tese de estima e consideração. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador José Amauri Ferreira Lima. Indicação número 380, excelentíssimo senhor presidente da Câmara, vereador José Reinaldo, o vereador José Amauri Ferreira Lima, no uso de atribuições à forma regimental, requer o encaminhamento da presente indicação ao chefe do Poder Executivo, senhor Luiz Fernando Furtado da Graça, solicitando que seja realizado estudo da viabilidade para a instalação de um ou mais redutores de velocidade ou lombada na localidade Praça Visconde do Rio Preto. Tal solicitação faz-se necessária, pois na Praça Visconde do Rio Preto possui um fluxo intenso de veículos trafegando e nela encontra-se uma grande concentração de crianças, que realizam lazer e entretenimento tanto na praça quanto no parque nela instalado, assim como também idosos e transeuntes que trafegam em todo o entorno da mesma. Insta salientar que há poucas semanas ocorreu um atropelamento de uma criança, haja vista a velocidade que os veículos automotores por ali trafegam, o que vem corroborar com a necessidade imperiosa da instalação dos redutores de velocidade. No incessante desejo de que as crianças, assim como também idosos e demais transeuntes, não venham a ser vítimas de atropelamento e ainda de preservar a vida de todos os munícipes que frequentam a praça e transitam ao seu entorno. Solicito que seja verificada a possibilidade da realizada no referido estudo com a instalação de lombadas e ou redutores de velocidade. Na certeza que o assunto merecerá especial atenção, pede e espera deferimento. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador José Amauri Ferreira Lima. Indicação número 381,
Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, vereador José Reinaldo, o vereador Bernardo Machado, requer a vossa excelência, no uso das prerrogativas, ouvido do outro plenário da forma edimental, o envio da presente indicação ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Luiz Fernando Furtado da Graça e a quem mais de direito do seu governo, solicitando que seja feita com urgência reparos necessários, bem como pintura e higienização dos banheiros do terminal rodoviário Princesa da Serra, localizado no centro da cidade. Conforme visita em loco e atendendo diversas reivindicações munícipes, pude constatar que os banheiros referidos ao terminal necessitam com urgência de reparos e higienização. Vale salientar que o supracitado terminal rodoviário fica localizado no centro da cidade e tem diariamente um grande volume de pessoas, sendo bastante frequentado por toda a população. Na certeza de que o assunto merecerá especial atenção de Vossa Excelência, desde já antecipo meus agradecimentos, renovando meus atestos de estima e consideração. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Bernardo Machado. Indicação número 382, o vereador Deus Nogueira requer a Vossa Excelência, em caráter de urgência, ouvido o plenário da forma regimental, o envio da presente indicação à Comissão de Transportes Municipais, a fim de solicitar informações acerca da regularização dos horários dos ônibus, em especial a linha São José das Palmeiras, com a retomada da rotina escolar da rede municipal, estadual de educação e ainda flexibilização das atividades sociais e comerciais. Justificativa. A presente indicação é para cobrar providências acerca da regularização dos ônibus, em especial do bairro São José das Palmeiras. Em análise à flexibilização das regras de tomada da vida comercial e social na cidade, pude observar que, em detrimento do aumento no movimento de circulação de pessoas, não foram observadas e retomadas os horários das linhas de ônibus conforme o período anterior à pandemia. Afirmo, sem dúvidas, que as medidas de limitação de circulação de pessoas para conter a propagação do Covid não podem ser confundidas com a paralisação do transporte público. Os passageiros do município têm sido prejudicados pela diminuição do número de ônibus colocado à disposição, em especial os moradores do bairro São José das Palmeiras, pois a linha que já era defasada atende os bairros São José das Palmeiras, Jardim Valença, Espalaum, Água Fria e Jardim Valença. Certo de que seremos atendidos em mais este pleito, reiteramos o nosso protesto de estima e consideração. Sala das sessões, 3 de agosto de 2020. Vereador David Nogueira. Presidente, pela ordem. Eu acho que pode ser tido por erro do meu gabinete ou alguma coisa nesse sentido, essa indicação ela tem a natureza de requerimento, porque eu solicito informações da Comissão de Transporte. Aí eu não sei se poderia ser alterado ao invés de indicação. Ela diz... Ok, obrigado. É, requerimento do vereador David Nogueira, solicitando informações acerca da regularização dos horários de ônibus, em especial a linha São José das Palmeiras. Está em discussão. Não havendo nenhum vereador querer discutir, passo ao regime de votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, aprovado. Ainda está dentro do expediente. Indicação número 383. Excelentíssimo presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador José Reinaldo. A vereadora Fabiane Vasconcelos, nos seus prerrogativos da forma regimental, ouvido do outro plenário desta Casa Legislativa, requer o encaminhamento da presente indicação ao excelentíssimo prefeito Luiz Fernando Furtado da Graça, com cópia para o ilustríssimo secretário de Serviços Públicos e Defesa Civil, senhor Carlos Henrique Barros Machado, reiterando o pedido, indicação número 157 de 2020, da realização de obras de reconstrução e recuperação da ponte localizada na estrada Rancho da Mata do Distrito de Conservatório. Justificativa. A ponte que hoje se encontra no local foi improvisada pelos moradores em virtude da queda daquela antiga ponte em dezembro de 2019. Sem resposta para o problema e cansados de esperar pelo poder público, alguns moradores se uniram e, dentro de suas possibilidades, se cotizaram para a solução do problema. Porém, mesmo com a boa vontade e sacrifício dos moradores, como dito por alguns, o quebra-galho já não aguenta mais e também vai cair. A ponte é utilizada diariamente por famílias residentes na área, turistas que se ali se hospedam em duas pousadas ali existentes. No atual estado, só é possível o tráfego de carro leve, de passeio, e o que vem causando, além do medo de acidentes, transtornos aos moradores, como, por exemplo, o senhor Edinaldo. Necessitando de obras, em sua residência, não tem como receber material de construção. No atual estado da ponte,
A única solução é a reconstrução da ponte em ferro, concreto, madeira de qualidade resistente, tratada para suportar umidade, fungos e ataques de insetos. E ou ainda uma construção mista. Paliativos e remendos já não resolvem mais nada. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereadora Fabiane Vasconcelos. Indicação número 384, a vereadora Fabiane Vasconcelos, nos seus prerrogativos na forma regimental, ouvido do outro plenário desta Casa Legislativa, requer o encaminhamento da presente indicação ao excelentíssimo prefeito Luiz Fernando Furtado da Graça e para o secretário de Esporte e Lazer, senhor Rômulo Milagres. Então, presidente, se me permite, essa indicação seria a reiteração de uma solicitação de indicação de reforma e colocação de cobertura da quadra poliesportiva Maria Eduarda Vieira Moreira, no bairro de São Francisco. Ela se refere à mesma propositura do vereador David Nogueira, na qual tem uma emenda do deputado federal Hugo Leal. Então, eu vou fazer a retirada por conta de que hoje ele entra com o mesmo pedido a respeito da emenda. Não sou o autor do requerimento, mas são coisas distintas. Porque ele pede informações sobre o projeto, como anda a emenda. E você pede como a colocação da cobertura. Para mim, sem problema. Quiser transitar, tramitar e enviar, sem dificuldade. Prossegue? Pode proceder. Aí, continuo lendo. Justificativa. Há muitos moradores reivindicam e esperam a reforma da única quadra do bairro São Francisco, onde existe a carência de alternativas de esporte e lazer para as crianças, bem como para as suas famílias. A visão de esporte de lazer que permeia a quadra poliesportiva traz a prática de atividade física, esporte e do lazer conjugados com o desenvolvimento das crianças, dos adolescentes e dos jovens, no intuito de ensinar técnicas esportivas, hábitos de vida saudáveis, agregados à transmissão de valores, boa utilização do tempo livre, prevenção contra influências nocivas da vida moderna. Sabe-se que as crianças e os jovens, quando não estão na escola, ficam na rua, ociosos, estando muito próximos da violência, do sedentarismo, do uso de drogas, da marginalização, da prostituição infantil, do alcoolismo, da violência. O esporte e o lazer é um direito individual e coletivo constitucionalmente assegurado. Assim, mais uma vez, solicitando ao Executivo Municipal a reforma dessa importante quadra e a cobertura para essa comunidade. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereadora Fabiane Vasconcelos. Indicação número 385, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador José Reinaldo, o vereador Ailton Batista, requer a vossa excelência, nos seus prerrogativos ouvido plenário da forma regimental, o envio da presente indicação em caráter de urgência ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Luiz Fernando Furtado da Graça, com cópia ao excelentíssimo senhor Rafael Oliveira Tavares, secretário municipal de assistência social, solicitando-lhe que seja criada uma unidade do CRAS no bairro São Francisco. Justificativa. O bairro São Francisco está a 17 quilômetros da sede do nosso município. O CRAS mais perto, que atende atualmente os cidadãos que lá residem, é o da Varginha. No bairro São Francisco, existe uma particularidade a gente ser um bairro com uma extensa porção territorial. Ele tem várias pessoas que moram em vilarejos e zonas rurais, o que dificulta muito a locomoção até tais serviços. Além disso, algumas famílias vivem de forma precária, muitas das vezes não tendo condição sequer de arcar com os custos de passagem, ficando assim evidente a extrema necessidade de tais serviços públicos chegarem até próximo dessas pessoas. O sucesso que foi o CAD Móvel no bairro, ultrapassando uma centena de atendimentos, deixa em evidência que a criação de tal unidade física no local é necessária. E não ficaria sem demanda. Tal ação seria um marco para os moradores e para o bairro. Pois além do Estado alcançar mais pessoas e assim assisti-las conforme suas necessidades, que é o prioritário, mas também geraria indiretamente mais renda para o comércio local, tendo em vista o aumento e manutenção das famílias beneficiárias dos programas sociais federais, estaduais e municipais. Na certeza de que o assunto merecerá especial de Vossa Excelência, desde já agradeço meus agradecimentos, renovando até de elevada estima e distinta consideração. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Ailton Batista. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, vereador José Reinaldo Alves Bastos. O vereador Ailton Batista
requer a Vossa Excelência, nos seus ouvidos do plenário da forma regimental, o envio da presente indicação em caráter de urgência à excelentíssima senhora Mara Lúcia Marques de Medeiros Oliveira, secretária municipal de Educação, solicitando que seja ministrado o curso Educação Ambiental Humanitária em Bem-Estar Animal para os profissionais de educação do município. A Política Nacional de Educação Ambiental reza o seguinte: a dimensão ambiental deve constar dos currículos de formação de professores em todos os níveis, em todas as disciplinas. O curso tem por objetivo capacitar professores, coordenadores e diretores para que se tornem multiplicadores da educação ambiental humanitária em bem-estar animal, o que pode mudar o paradigma atual da percepção dos alunos sobre o impacto das ações humanas no meio ambiente e, consequentemente, sua responsabilidade por elas. Acima de tudo, na biodiversidade, nas outras espécies animais, incluindo o contexto rural e urbano, e mostra como isso será intimamente relacionado ao bem-estar do próprio ser humano. Em anexo, segue o documento explanatório do Fórum Nacional de Proteção Animal sobre esse aspecto. Na certeza de que o assunto merecerá especial atenção de Vossa Excelência, antecipo aqui os meus agradecimentos, renovando a estratégia de levar destino e distinta consideração. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Ailton Batista. Indicação número 387, excelentíssimo presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador José Reinaldo Alves Bass, o vereador Saulo Correia, ímpar subscrito, nos atribuições legais na forma edimental, atendendo ao pedido da moradora senhora Elisa Milano, requer o encaminhamento da presente indicação ao chefe do Poder Executivo Municipal, para que o mesmo viabilize da Secretaria responsável, em caráter de urgência, a manutenção da rede de esgoto da rua Jerônimo Farina, no bairro Benfica, ponto de referência próximo ao número 126, em frente à loja Material de construção, fotos e anexo. Justificativa. Tal pedido se justifica, pois a referida rede de esgoto possivelmente se rompeu e está afundando a calçada, causando um grande transtorno. Certo que o Poder Público dará maior atenção a essa reivindicação, atencionadamente renovo meus votos de estima e consideração. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Saulo Correia. Indicação número 388, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador José Reinaldo Alves Bass, o vereador Saulo Correia, ímpar subscrito, nos atribuições legais na forma regimental, atendendo ao pedido dos moradores, requer o encaminhamento da presente indicação ao chefe do Poder Executivo Municipal, para que o mesmo viabilize junto à secretaria responsável, em caráter de urgência, limpeza, roçagem e capina, e outros serviços essenciais de limpeza no bairro Morada do Sol, em Valença. Tal pedido se justifica, pois as ruas referidas do bairro encontram-se com um mato alto, algumas com bueiros entupidos, outras precisando de capina e outras de um serviço de limpeza completo. Tais serviços de limpeza, além de trazer um aspecto mais agradável ao bairro, trará também maior segurança e conforto aos moradores locais. Certo que o Poder Público dará maior atenção a essa reivindicação, atenciosamente renova meus votos de distinta consideração. Sala das sessões, de agosto de 2021, vereador Saulo Correia. Indicação número 389, excelentíssimo presidente da Câmara Municipal de Valença, vereador José Reinaldo Alves Bass, o vereador Saulo Correia, ímpar subscrito, nas atribuições legais na forma regimental, requer o encaminhamento da presente indicação ao chefe do Poder Executivo Municipal para que o mesmo viabilize junto à secretaria responsável a poda de uma árvore na Avenida Larivó, bairro Centro de Valença, ponto de referência Clínica Saúde e Movimento. A presente proposição tem a finalidade que seja realizada a poda dessa árvore, trazendo fotos em anexo, demonstra a gravidade do problema e a urgência em resolvê-lo. A planta está tomando conta da fiação e do poste elétrico, fato este que coloca não só a integridade dos pacientes em risco, bem como a de outras pessoas que trafegam pelo local. O risco iminente de um curto-circuito de choque elétrico é evidente. Certo que o Poder Público dará maior atenção a essa reivindicação, atenciosamente renovo meus votos de estima e distinta consideração. Sala das sessões, 3 de agosto de 2021, vereador Saulo Correia. As indicações dos vereadores Eduardo Ávila, Pedro Graça, José Amauri,
Bernardo Machado, David Nogueira, Fabiane Vasconcelos, vereador Ailton Batista, vereador Saulo Correia, estão deferidas e serão encaminhadas. Uso da tribuna livre, de acordo com o rodízio implantado. Primeiro vereador é o vereador Saulo Correia. Boa noite, vereadores. Boa noite, mesa. Boa noite, vereadora. Internautas que nos assistem pela rede. O que traz hoje aqui na tribuna em relação ao nosso calque, vereador Pedro. Houve uma emenda parlamentar do deputado Luiz Antônio, uma emenda essa para a nossa cidade, para compra de maquinário, uma emenda de valor de R$ 600 mil, e essa emenda, um convênio com a Caixa Econômica, e essa emenda retornou para Brasília por conta desses problemas na nossa prefeitura. Uma emenda dessa, quando retorna, o deputado não consegue alocar depois ela em outros municípios. Então, Valença perde, né, porque poderia estar comprando mais aí uma patrol aí para estar aí melhorando as nossas estradas vicinais, apesar de a gente saber que o prefeito cuida com muito, muito zelo das estradas. Mas a gente, eu acho que não só eu, vereador da base do prefeito, mas tenho certeza aqui que todos os vereadores de oposição estão empenhados em dar uma governabilidade para o prefeito, e o que for de melhor para Valença, tenho certeza que essa casa aqui vai estar à disposição para juntos saber o que está acontecendo, né? Porque esse calque ainda não está liberado, esse calque da nossa prefeitura, e com isso a gente perde recursos aí para a nossa cidade, para estar implementando e fomentando aí a economia local da nossa cidade. Queria também estar relatando aqui, fiquei muito feliz aqui, não pude vir na sessão extraordinária da semana passada, mas vi aqui os meus pares aqui votando um crédito suplementar aí de R$ 600 mil para a implementação da quadra poliesportiva lá da passagem, também emenda do deputado Luiz Antônio, que a gente fica aí muito feliz de estar honrando esse compromisso aí com o vereador Celcinho, desde a legislatura passada, e a gente vê as coisas acontecendo. Então, parabéns ao deputado Luiz Antônio, parabéns aí ao vereador Celcinho do Bar, que é um guerreiro, que está sempre lutando ali pela passagem, né? Eu lembro da luta do Celcinho desde a época da legislatura passada, na época em que a gente conseguiu colocar o asfalto lá, que era aquela novela, né, Celcinho? Você, desde a luta, desde a época de 2008, você vem brigando por esse asfalto aí, e hoje a população da passagem é grata a você, tenho certeza disso, pelo seu empenho, pelo seu trabalho, e é grata também, vou lembrar também do deputado André Correia, que com os recursos, na época, quando era secretário do Meio Ambiente, ele conseguiu colocar esses recursos para que os moradores da passagem não precisassem mais ficar pisando na lama, quando o tempo está chuvoso, ou quando estava esse tempo do sol escaldante, a poeira batendo nas casas das pessoas, trazendo um incômodo muito grande para as donas de casa e principalmente para as crianças lá com problemas respiratórios. Então, por fim, queria parabenizar aqui a mesa por estar reabrindo o PROCON aqui da nossa Casa Legislativa. Lembrando que esse PROCON foi uma luta muito grande quando eu, então, presidente, em 2017, conseguimos trazer esse PROCON aqui para essa casa do povo, dando à população de Valença uma maneira de recorrer, de uma maneira de ir atrás dos seus direitos numa relação de consumo, né? Até o final da legislatura passada, foram mais de 400 atendimentos no PROCON aqui, e dando solução, salvo engano, a 176 casos em que esse morador não precisou bater as portas do judiciário, nos juizados especiais, para estar requerendo o seu direito, né? E de uma forma desafogando também o poder judiciário, aqui as câmaras aqui da nossa cidade. Então, era só isso, dizer dessa minha preocupação, Pedro. Tenho certeza que
vamos estar aqui para junto com o prefeito, tentar, com a mais brevidade possível, estar tentando solucionar esse problema do cálculo, porque isso impede de vir mais emendas para a nossa cidade. No mais, queria desejar uma boa noite a todos e até quinta, se Deus quiser. Vereador Ailton Batista. Boa noite a todos, boa noite, meus pares, aos internautas que nos assistem. Uma colocação até em cima da fala, Saulo. Eu lembro que quando a gente teve que votar a questão da alíquota, uma das coisas que eu mais ouvi foi o seguinte: se não votar a alíquota, Valença não tem calque. A alíquota foi votada e Valença continua sem calque. Então, na época, na ocasião, eu coloquei, não era só esse fator, tinha outros fatores que não deixavam Valença não ter calque. Então, a gente está perdendo uma verba de 600 mil, porque outros fatores não estão sendo sanados. Então, fica esse alerta, como você disse, porque mais emendas virão e mais emendas poderão ser perdidas se isso não for sanado. E a nossa cidade realmente deixa de crescer, né? Hoje pedi aqui uma das minhas indicações, né? Uma capacitação, né, de educadores, professores aqui, diretores, em educação ambiental, humanitária e bem-estar. Esse curso é promovido, né, pelo Fórum Nacional de Proteção Animal, né, e Defesa do Animal. É um curso muito bacana, já teve turmas em diversos municípios. Então, aqui no nosso, na nossa indicação, a gente mandou as fotos dos cursos. Ele é coordenado, né, por esse fórum, que tem mais de 140 ONGs juntas, né, unidas para proteção animal e bem-estar. Né, e eu acho muito bacana, espero que a prefeitura acate nossa indicação e a gente consiga realmente capacitar essas pessoas, seria, né, de grande valia para o município. Em relação ao Parque Natural Municipal do Açude da Concórdia, eu fiz aqui, são diversas solicitações no pedido, no nosso requerimento, porque a gente precisa saber em relação a esse plano de manejo, algumas coisas que a gente precisa saber, que quando foi passado, né, foi passado para o INEA a tomada de conta do Parque Municipal da Concórdia, foi passado porque a prefeitura até então não tinha condições mais de manter. Uma das coisas que não tinha condições de manter era um vigia noturno, e continua sem vigia noturno. A torre, né, para alimentação ali, em relação ao celular, se um guarda-parque precisasse ligar para uma urgência, não tem sinal ainda, né, com facilidade. Então, melhorias que eram para estar sendo feitas, e a gente tem que saber por que ainda não foram feitos, né, entender. Então, isso aqui, esse requerimento vai trazer algumas soluções de alguns problemas, a gente vai entender melhor e entender se realmente a prefeitura não tem condições, num plano de manejo, de rever, né, a questão da tomada de conta do parque por conta do município, para que o parque volte a ser fiscalizado e administrado pelo município. Então, a gente tem aqui diversas perguntas que poderão elucidar melhor essas nossas dúvidas, né? A gente tem visto que o professor Rafael tem feito um serviço do CadMóvel, e ele foi a São Francisco e ficou assustado, colocou em rede social que ficou assustado com o número de pessoas desassistidas. Mais de 100 pessoas procuraram atendimento e foram desassistidas. Isso mostra uma briga até do vereador David em transformar o São Francisco em distrito por conta da distância da sede, 17 quilômetros, e a gente que reside lá, a gente está sempre lá, a gente vê realmente essa dificuldade. Tem gente que realmente não tem condições de pagar uma passagem de ônibus, gente. Não é a realidade hoje, tá? A realidade da nossa cidade. Então, esse CRAI sendo colocado lá, a gente conseguiria dar um pouco mais de dignidade, entender melhor os problemas daquela localidade. A gente sabe que tem hoje prédios públicos lá que poderão ser usados, não precisa nem gastar com aluguel se quiser, vai depender de um pouco de jeito do prefeito em relação à situação que está ocorrendo hoje em um dos prédios públicos cedidos lá, ou se não, buscar um aluguel, né? Já que o aluguel lá no bairro não é um aluguel tão alto, dá para buscar um aluguel e tentar fazer esse atendimento lá, e aí sim a gente dá dignidade, dá atendimento às pessoas e resolver esse problema de assistência social, né, que estão minando em nossa cidade, principalmente agora, pós-Covid, isso vai aumentar muito. A assistência social vai ter que trabalhar e vai ter que ter equipe e pontos de trabalho para isso. Então, espero que, já que foi elucidada essa questão de mais de 100 pessoas desassistidas até então pela assistência social,
né, que conseguiram ser notadas agora com o CAD móvel, então que a gente realmente faça, porque o CRAS mais perto de São Francisco é da Varginha. Então, você imagina uma pessoa que não tem condições de vir caminhando de lá até a Varginha, então é muito complicado. Então, né, solicito que isso seja visto com máxima urgência, né, e depois a gente vai comentar melhor, vou esperar o parecer da Justiça e Redação em relação aos vetos, né, eu só quero explanar aqui que eu não concordo que a gente propôs que uma empresa pudesse adotar uma praça para que a empresa tomasse conta da praça e pudesse desonerar o município em relação aos cuidados da praça, aonde isso geraria custo para a prefeitura. No máximo, folha para imprimir os contratos ou alguma coisa assim. Então, não vejo um gasto grande para ser um projeto vetado, acho que traria melhorias, mas a gente vai entender melhor isso aí com o parecer da Justiça e Redação. No mais, agradeço. E espero que agora, nesses próximos meses, após o recesso, eu possa continuar sendo combativo e que meu mandato continue sendo propositivo, né, colaborando com os demais pares aqui, com a prefeitura, que a gente consiga realmente ter uma cidade melhor. Vereador Bernardo Machado. Boa noite, presidente. Boa noite, meus pares, internautas que nos assistem, a plenária aqui presente. Que alegria voltar após esse recesso, né, que nós tivemos, embora não concordando muito com o tempo que foi estipulado, esses 30 dias, já foi falado aqui até na última sessão que nós tivemos, né, presidente, da gente pensar melhor nisso daí para reduzir esse número de dias do recesso. Tomara que seja apresentado na casa o quanto antes, que a gente possa já votar para que ano que vem a gente não precise ficar 30 dias de recesso, né? Para que a gente possa reduzir esse tempo aí. Mas é com muita felicidade que a gente volta aqui em cima desse púlpito, trazendo o nosso mandato, trazendo a nossa proatividade, trazendo o que a gente acredita que a gente possa fazer para uma cidade melhor, nas nossas funções aqui, que é de indicar e de fiscalizar junto ao Executivo. Hoje tive uma tarde na presença lá junto ao amigo Pedro Graça, ao nosso prefeito Fernandinho, na reinauguração, né, do BPO de Parapeúna, onde vai ser também ali uma base do BPRV, ao qual foi instalada outra também lá em Santa Isabel, onde está sendo montado um cinturão de segurança pela Polícia Militar, né, e ao redor da nossa cidade. E queria parabenizar aí a Polícia Militar por toda a sua desenvoltura, todo o seu apreço com o município, para que a gente traga mais segurança e mais conforto para os munícipes. Falar também sobre a indicação que eu fiz aqui sobre hoje, sobre a gente dar uma melhorada na arrumação daquele banheiro da rodoviária Princesa da Serra. Tive presente alguns relatos de algumas pessoas que ali utilizam eles, pessoal da empresa, pessoal da lanchonete, pessoal da loja, da barbearia, mais os munícipes que transitam para ali durante toda semana, né? A gente vê que hoje o banheiro está lastimável, né? Uma situação até de saúde pública. A gente pede que o prefeito olhe com carinho, para que a gente tenha mais zelo ali, né? Para que a gente dê mais condição de trabalho também àqueles trabalhadores que ali exercem o seu como zelador do banheiro, né? Dar uma melhorada, talvez uma arrumada naquele piso, botar uns assentos no vaso, para que a gente dê mais dignidade também para a população de Valença. Falo também, nós fizemos aqui hoje um requerimento solicitando a presença do secretário de esporte, onde nós temos muitas coisas a tratar aqui dessa pasta, né? A gente já vem falando desde o início do ano, a pandemia já está baixando, graças a Deus a nossa vacinação aumentou muito, a cidade de Valença está em destaque, né? E a gente também fica preocupado, né? Não só com o esporte, mas com as outras pastas, e o que está sendo tratada, qual é a preparação e planejamento que tem sobre o pós-Covid, né? E, além disso, muitas outros afazeres que a gente já via que já poderia estar acontecendo. Então, a gente, na próxima terça-feira, nós vamos estar discutindo sobre isso. E, falando em esporte, a gente já entra
numa área onde eu faço um requerimento aqui, dando uma moção de aplauso, quero agradecer a todos os meus pares, ao nosso presidente Naldo, que assina junto comigo, para um jovem, né, Daniel, morador lá do Vadinho Fonseca, filho da Tatiane, uma grande amiga, pastora Tatiane, Daniel que sai de Valença como um grande sonhador, e Daniel chega agora a um destaque mundial, né? Daniel já estava com um contrato assinado com a ONU UFC, era o segundo maior evento do mundo, e hoje o Daniel consegue chegar ao UFC, que é o maior evento do planeta, né? Daniel sai daqui de Valença com sonhos, Daniel que foi acolhido pela equipe ATS, a quem eu quero aqui também parabenizar, tenho certeza que está assistindo, o seu mestre Tadeu, lá de Três Rios, mas isso muito nos preocupa, né? Daniel, que durante um longo tempo a gente conseguiu acompanhar de perto, ajudando, auxiliando em algumas situações que estavam ao nosso alcance, mesmo antes de estar aqui como vereador. E Daniel já recebeu prêmios de destaque nacional, né, como o prêmio Oswaldo Paquetá, que é o Oscar dessa modalidade no Brasil. Daniel foi destaque como revelação, como melhor nocaute e o melhor lutador. E, por muitas das vezes, as portas em Valença se fecharam para esse jovem, né? Eu tenho alguns relatos do Daniel que muito me assusta, que um dia ele chegou para uma pessoa, que a gente não precisa citar o nome, que ele queria só uma bandeira do município para levar e apresentar no octódromo, e ele teve, de forma recusada, né, essa bandeira que fosse doada para ele. A gente ficou muito triste naquele momento, a gente acolheu o Daniel, o que a gente pôde fazer junto com a sua família, que sempre o apoiou, e hoje o Daniel vira aí, talvez, um maior destaque esportivo do município na atualidade. Nós sabemos que temos inúmeros outros atletas que talvez precisem também dessa oportunidade. Nós precisamos, dentro da pasta da Secretaria de Esporte, criar projetos, né, para que valorizem os nossos esportistas de Valença. A gente vê que tem gente de destaque na natação, tem gente de destaque na corrida, tem gente de destaque no futebol. E que, por muitas das vezes, quando não é com recursos próprios, é recurso de amigos, é recurso de parcerias de público-privado, né, que a gente tem dentro do município, nós precisamos ser um pouco mais incisivos. Isso daí, a gente nos assusta, que assim como bem fala o nosso amigo aqui, doutor Ailton, quando nós propomos algum projeto de lei, onde a gente vai tentar auxiliar o município, os nossos projetos de lei são vetados. Quando a gente apresenta um projeto de lei, ele nada mais é do que uma ajuda para que a cidade ande, para a cidade caminhe, né? E eu vejo inúmeros projetos aqui que receberam vetos hoje, que são projetos de extrema importância para o município, de extrema importância para a população, né? E a gente fica aí pensando até que ponto os projetos vão ser vetados e até que ponto o executivo vai nos apresentar projetos para que sane as necessidades do valenciano em tanta importância que a gente tem. Falo principalmente numa pasta que eu vou estar aqui 4 anos incisivamente trabalhando, que é a minha área. Eu, como profissional de educação física, não posso permitir uma secretaria de esporte que só apoie competições através de troféu, através de medalha, e a gente não apresente nada, né, de novo para a população de Valença. Então, a gente vai ser incisivo em relação a isso, a gente vai estar brigando. E eu quero estender também, parabenizar um grande amigo, o professor Luiz Fernando Café. Nesse final de semana, nós entregamos, né, a premiação lá no Golden Goal, onde nós realizamos uma competição do Campeonato de Futebol Society Sub-20. Há 19 anos atrás, doutor Eduardo Rank, eu disputei um Campeonato Sub-20, organizado pelo meu primo Jean Garcia, e que tinha o nome da taça Jorge Merico. Essa competição começou dentro do campo da Água Fria e se estendeu por toda a cidade. E nós tivemos 19 anos para resgatar essa competição na modalidade do Futebol Society, ele realizava no campo inteiro, mas nós tivemos ali 6 equipes, 15 atletas em cada equipe, 90 jovens durante 2 meses, com toda segurança, e a gente vê até que ponto nós vamos ter que começar a apoiar esses eventos de forma que o poder público possa colaborar mais, não só com uma premiação, não só com uma medalha, mas ser mais incisivo no sentido de que a gente possa promover, mostrar e valorizar e resgatar uma tradição que nós já tínhamos há tempo, né? Muitas vezes a gente fala com os nossos clubes
estão aí parados, sem nada a fazer, mas o que a gente apresenta para o nosso clube, para que ele faça, para que ele participe, qual o incentivo que nós estamos tendo? Então nós precisamos olhar isso daí com um pouco mais de carinho. Aí eu parabenizando o café, eu parabenizo a todos os atletas que lá estiveram, todos os técnicos, os responsáveis que assim acompanharam os jogos, a torcida, e que foi um momento de muita declaração e que os jovens se sentiram muito, muito, muito felizes com essa oportunidade que nós tivemos lá. Queria também aqui parabenizar a paróquia São Sebastião do Monte Douro, que através do convênio firmado com a Fundação CICERG, trouxe para Valença um curso pré-vestibular totalmente gratuito, onde que a princípio iria disponibilizar 100 vagas para os jovens, né? E com a proatividade, com a mobilização feita pelos jovens da equipe do SCJ, a gente colocou também nossa disponibilidade, nosso gabinete, para que a gente pudesse fazer essas inscrições. E nós conseguimos aí, na última semana, mais algumas vagas, e serão 144 valencianos inscritos e que terão, a partir de segunda-feira, todo o seu material recebido e será se preparar melhor para o Enem e ter uma oportunidade de ingressar na universidade. Então, a gente fica muito feliz com o que a gente tem desenvolvido, o que a gente tem apresentado. No mais, eu queria agradecer aí a todos aí que vêm nos acompanhando, nas nossas redes sociais, a todos que vêm junto ao nosso gabinete participando, nos solicitando, levantando as demandas, e que a gente possa estar aqui à disposição, principalmente daqueles valencianos que lá fora esperam uma resposta nossa aqui. Presidente, muito obrigado. Meus pares, muito obrigado. Uma boa noite. Até quinta-feira, se Deus quiser. Vereador David Nogueira. Presidente, boa noite, vereadores, boa noite, Assembleia que nos assiste, boa noite, internautas que nos assistem, boa noite. Vou tentar ser bem objetivo, Pedro, para usar, né, nosso tempo aqui e tentar não encher muito aí a paciência dos colegas, mas com excesso a gente acaba acumulando assunto, né? Bom, vou iniciar já registrando a minha insatisfação, a minha indignação, o meu desapontamento com o posicionamento mesquinho do prefeito Fernandinho Graça. Chega a me causar estranheza o quanto baixo vai um prefeito, quanto rasteiro é a política empregada hoje pelo prefeito Fernandinho Graça contra o cidadão valenciano. O que nós assistimos hoje aqui nessa casa foi um festival do que a política tem de pior, que é a política do revanchismo, da vingança, a política baixa, a política desqualificada. Fernandinho, pelo amor de Deus, se vingue de mim, que sou hoje o seu maior opositor nessa casa, e quero ficar oposição ao seu governo pelo resto desse meu mandato. Mas não se vingue das mães das crianças que possuem síndrome de Down. Não se vingue das crianças, dos autistas. Não se vingue dessas mulheres que vieram aqui nessa tribuna, abnegadas, mulheres honradas, defender um projeto. E você, mesquinho, fez o que fez, vetou o projeto da síndrome de Down, do autismo. E o que você apresenta em contrapartida quando você nega direitos fundamentais da Constituição Federal a essas mães, a essas crianças, a esse fardo que essas mulheres já carregam? Você lava as mãos, você dá de ombros, você humilha e escracha essas mães. Não a mim, porque eu já conheço a sua laia, mas com elas você deveria pensar melhor.
fazer o que você fez com essas mães, você deveria pensar melhor. Tenho certeza que essa casa não vai abandonar essas mães, não vai abandonar as crianças com síndrome de Down de Valença e nem as crianças autistas e as mães de crianças autistas, como o governo municipal fez hoje. Nós aqui abrimos as portas da Casa do Povo e elas vieram aqui usar a tribuna e usaram de forma muito digna. Foram aplaudidas, foram muito festejadas aqui por todos os vereadores para que o prefeito venha vetar, porque foi da autoria do vereador David Nogueira. Meu Deus, aonde vamos chegar? Não sei direito. O prefeito vetou um projeto que falava sobre empregabilidade. O projeto falava sobre a semana da empregabilidade. O que esse governo tem feito para a gestão de emprego e renda na cidade? O que o prefeito tem feito para que ele pudesse compensar um projeto de lei que saiu daqui legitimamente? Pode vetar à vontade, mas então cala a boca desse vereador com serviço. Eu não tenho problema. Cala minha boca com trabalho. Mas não faz. Veta por revanchismo político. A cidade já não aguenta mais essa política atrasada que resiste. Meu Deus, que arrependimento de ter ajudado a eleger esse homem. Ainda bem que já troquei já meu posicionamento logo no começo dessa legislatura. E sei que muitos colegas aqui hoje já estão sabendo que a tocada que esse governo tem, se quando precisava de voto, já era ruim. Você imagina agora que não precisa mais, não vai ser mais eleito, não vai ser mais candidato a nada. É um deboche a essa casa o envio desses vetos. Tenho certeza que nós, vereadores, os 12 vereadores dessa casa, vão saber agir com altruísmo, com autonomia e vão fazer valer a força dessa Câmara. Vetar projeto de síndrome de Down, vetar projeto das crianças autistas, vetar projeto para geração de emprego. Quanta gente precisando da maior crise de desemprego do país, da história, e o prefeito vetando um projeto que cria a Semana da Empregabilidade, que busca que as pessoas se conversem, tanto iniciativa privada como governo, para falar sobre saídas de soluções de emprego. Ele é contra isso? Por quê? Porque foi a autoria minha? Mesquinho, covarde, vetou um projeto de lei meu que cria o cadastro das pessoas que são os cuidadores de animais. Qual é a política que esse governo tem para os cuidadores de animais, para as pessoas que acolhem animais de rua? Sabe o que ele faz? Ele compra a ração para ir dar para os cachorros só de quem é apadrinhado político dele. Pode perguntar a todos os protetores e cuidadores de animais de Valença. Escolhe para quem dá ração. Quando a gente quer criar um cadastro desse, é porque a gente cria pela moralidade. E esse governo não age assim. Não age assim. E não traz nenhuma resposta. Eu quero ficar aqui quietinho, sentado ali, ó, marcar na minha boca com trabalho. Ganha de mim, mas ganha no trabalho. Ganha na moral, não ganha com rasteira, não. Então, faça um apelo, presidente. Vetou o projeto de bolsa, vereador Saulo. Meu Deus do céu. O que esse governo fez para incentivar a política universitária na cidade? Paróquia do Monte Douro, Padre Henrique Bernardo, trouxeram agora um projeto lá do Rio. Quanto tempo, Pedro Graça, eu luto com esse vestibular social. Bernardo sabe disso, já conversamos desde a época do governo Fábio Vieira. E aí agora a paróquia do Monte Douro conseguiu, e o único projeto que a prefeitura poderia ser parceira para fazer alguma coisa, o prefeito veta. É um prefeito que joga contra a cidade de Valença. Não dá mais, a cidade não suporta mais essa política que vocês estão implementando. Não dá mais. Dito isso, presidente, vou falar sobre os meus 3 requerimentos de forma rápida. Primeiro foi com relação
a aplicação do artigo 37 da Constituição Federal, que é a lei da ficha limpa. E aí eu quero ver o prefeito apresentar todas as certidões, inclusive da secretária de Saúde, que foi reprovada, teve suas contas reprovadas e foi julgada irregulares pelo Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, ratificada pela Câmara de Rio das Flores e não podia estar ocupando o cargo de secretária de Saúde. Quero ver a resposta no prazo regimental. E se não tirar, nós vamos entrar com uma ação popular e vai sair na liminar pelo juiz e vai responder criminalmente. É essa a intenção do requerimento. Pode receber lá amanhã e já pode preparar a resposta. Vai chorar na cama, que é lugar quente. Porque acabou. Ninguém aguenta mais o que vocês estão implementando na cidade. Não aguentamos mais sofrer na mão de vocês covardemente. Fiz um também, presidente. Já conversei com o vereador doutor Ailton a respeito das linhas de ônibus. O golpe que foi aplicado trocou só o nome, Glória para Senhor do Espaço. É a mesma garagem, a mesma gerente, os mesmos funcionários. Isso é golpe. O Ministério Público vai saber falar. Essa engenharia financeira que fizeram para redimir uma dívida de 22 milhões de reais. Não pensem vocês que vão passar ilesos com isso, não. Eu, sozinho aqui, eu só vou bradar e falar o que eu puder. O Ministério Público já está anotando tudo. Vocês vão responder criminalmente por essa bandalheira que vocês estão fazendo na cidade de Valença. Vão ser 3 anos e meio mais de luta, depender de mim. Não aumentou um horário. Quando vai pedir, o Bernardo e o Ailton foram lá no Chaves, lá não sei aonde pedir, não pode. Mas não larga o osso. No bairro do Parque Pentanho não passa ônibus, no Espalador não passa ônibus. No alto do Lopes não passa ônibus. Eu não vou conseguir ficar bem dentro dessa casa vendo essa covardia. Os horários dos distritos são ruins. Paranã tem péssimos horários de ônibus. Santo Isabel do Rio Preto, a passagem é uma vergonha. São Francisco. Então, minha gente, é luta. Se não for luta nessa tribuna, a cidade não vai andar, porque eles não querem que anda. Conclamo vocês, vereadores, para que a gente possa fazer isso. Por fim, presidente, já finalizando, gostaria só de fazer a menção a mais uma balela desse prefeito que foi para a rádio na última aparição dele lá, falar que vereador que é de oposição e estava pedindo alguma coisa para ele. Não peço nada para você, prefeito. Quando liguei para o seu secretário, liguei para limpar a quadra, que estava uma imundícia, 4 anos a quadra da Biquinha, tinha um evento lá, o vereador Fábio Antônio foi, o vereador Dudu foi, nosso deputado Luiz Antônio foi, e eu pedi para limpar a sua sujeira, porque você não limpa, a cidade está imunda, e aí quando a gente vai pedir serviço, você vai para a rádio debochar de vereador, não debocha de mim, que você vai se arrepender, porque você foi na rádio falar que as suas contas de 2020 já estão aprovadas, que você tem informação não oficial do Tribunal de Contas. E eu estou pedindo a cópia do que você falou na rádio e vou lá no Tribunal de Contas perguntar quem é o seu informante. Você vai ter que se ver. Porque que tribunal é esse que tem informante e que já está informando prefeito de cidade do interior? Um tribunal que já teve presidente preso. Esse é o tribunal da bandalheira que já acabou. Você vai ter que explicar para o Tribunal de Contas quem é o seu informante. Tá ok? Presidente, já avancei no meu tempo, desculpa. E já a gente voltou aí, tinha algumas coisas que a gente precisava falar. E obrigado aí, desculpa exceder no prazo aí. Sem problema. Vereador Eduardo Ávila. Boa noite à mesa, boa noite aos meus pares, a todos que nos assistem. É sempre um prazer retornar a essa casa depois de um recesso. E venho aqui para falar um pouquinho, né? A gente não esteve nessa casa, mas trabalhamos, graças a Deus, nesse período. Quero agradecer aí a subprefeitura, o subprefeito de Paranã, aos funcionários da subprefeitura, que pegaram lá firme na unidade de saúde para dar celeridade e acabar e entregar a obra o mais rápido possível para a comunidade, para a população que tanto precisa dela, né? Já que hoje a população de Juparanã, principalmente do bairro Loteamento, Caeira, Paraíso,
é atendido numa unidade onde não tem espaço físico, principalmente na parte externa, que possa atender e a população nesse tempo de frio. Então, todos ficam pelo lado de fora esperando para ser atendido, né? E com essa pandemia tem que haver o espaçamento. Então, a subprefeitura mesmo, aí, que a gente sabe, com poucos funcionários, infelizmente acabou uma fatalidade com um dos funcionários lá da subprefeitura, e está tentando acelerar lá, né? Tem a participação também, aí agradecer o prefeito, o Caíca, por mandar os materiais lá, e o pessoal está acelerando. Se Deus quiser, muito em breve, vamos lá inaugurar a unidade de saúde com o nome do senhor Barreto, dada aí de autoria do vereador, do presidente. E agradeço hoje também a subprefeitura de Barão de Paranã, junto com os funcionários lá de Quirino. Acho que hoje colocaram a tampa lá do reservatório da água para eles. Pintaram lá o ponto de ônibus, que é o abrigo de passageiros. E em breve vamos estar finalizando lá a obra, isso com a ajuda do deputado federal Luiz Antônio, do André Correia, que é a capela. Quirino nunca teve uma capela mortuária, e graças a Deus, com a ajuda de todos, do padre lá Zé Arlindo e da nossa paróquia de Paraná, vamos entregar essa capela mortuária para a população. E como o David também falou, estivemos presentes na quadra da Biquinha, numa integração do projeto Valência do Esporte, deputado federal, onde as crianças lá, coordenada pela professora Camila, fizeram uma apresentação de dança, uma participação que me deixou muito feliz, muito contente em ver o brilho nos olhos de cada criança que faz parte daquele projeto. Me lembrou o tempo que era criança, e quando eu participava desse projeto, uma felicidade, de um dia para o outro a gente nem dormia direito, querendo participar, querendo brincar, e a gente sabe o quão importante um projeto desse no desenvolvimento, tanto físico quanto psicológico, de uma criança. Então, está de parabéns ao deputado, aos professores e os coordenadores, aí, a Elô, por esse projeto lindo. E quero falar um pouquinho das minhas três indicações hoje. Uma com relação a curso de capacitação para os motoristas da ambulância e de Juparanã, e dos técnicos de enfermagem, né? Nós não temos um atendimento 24 horas ainda, e nesse período onde não tem atendimento médico, se encerra de 5 horas da tarde até a madrugada, possa, né, acontecer um atendimento que precisa de um socorro imediato, esses profissionais possam estar capacitados para isso. Sei que todos, principalmente as técnicas, sempre buscam, né, a capacitação, mas nada mais do que justo e oportuno a gente ofertar isso para eles, sem que eles tenham que gastar do próprio bolso. E a segunda indicação é com relação a um telefone para deixar com a ambulância, porque quando eles saem para fazer um atendimento, não tem ninguém que possa receber esse telefone durante a noite. E às vezes as pessoas ficam procurando, não sabem onde está, e liga para lá e dá aquele desespero. Acredito que já deve ter ligado também para o vereador Naldo, como ligam para mim, onde está a ambulância. Então, acho que tendo um telefone lá e a técnica ao lado, ou às vezes, quando estiver fazendo atendimento, o motorista dentro da van, longe da unidade, posso falar, olha, estamos a caminho, estou em tal lugar, em 5, 10 minutos chego aí. Então, acho que ou por telefone ou até por via WhatsApp, eu acho que vai adiantar muito lá. Já até passei essa informação para a Soraya, ela achou interessante. E a terceira é com relação a um calçamento em frente à unidade de saúde do João Dias, uma obra maravilhosa lá. Estive presente, parabéns, até acho que foi a indicação do vereador Saulo, ainda não era vereador na oportunidade. E em frente ali, Saulo, me pediram com relação àqueles 40 metros em frente à unidade, que está, né, dia de chuva, muito barro e poeira. Realmente, vai toda hora poeira para dentro da unidade. Minha noiva faz estágio lá, e realmente, quando os dias que eu deixo ela lá, a poeira vai
acaba entrando lá na recepção e incomodando não só aqueles que precisam dali do atendimento, mas como também os profissionais. Então é uma coisa que não é uma obra grande, nem uma obra nem muito cara. Eu acredito que o prefeito aí, o Kaique, vão nos atender com essa demanda. No mais, uma boa noite a todos e até quinta-feira, se Deus quiser. Vereador Eduardo Hank. Boa noite, presidente. Boa noite, mesa. Boa noite, nobres colegas, a todos que nos assistem pela internet. Antes de começar, presidente, eu gostaria de pedir um minuto de silêncio, porque o primo do meu assessor, o Everaldo, acabou falecendo, e nós tínhamos um projeto, vamos para frente, eu vou mostrar o projeto para vocês, né? Vou falar o nome do projeto, em homenagem ao doutor Everaldo. Concedido. Prossiga, vereador. Obrigado. É uma satisfação, uma alegria enorme estar voltando, né, às sessões, apesar de a gente não ter parado. Então, me sinto muito honrado. Vamos lá, quero logo de início parabenizar os profissionais da saúde, né, como os médicos, técnicos de enfermagem, enfermeiro, os fisioterapeutas, né, que continuam nessa batalha, que a pandemia não acabou ainda. Então, estarei aqui sempre parabenizando. Nós estamos na bandeira amarela, que é o risco baixo, né? Então, quero parabenizar a secretária pelas vacinações, do andamento que nós estamos tendo em Valença. Teremos a vacinação dos adolescentes de 12 a 17 anos, doutor Eduardo, que após a conclusão, né, das vacinações dos adultos até 18 anos, serão vacinados nossos adolescentes de 12 a 17 anos. Mas os primeiros serão as pessoas com comorbidades, né? Os nossos adolescentes com comorbidades. Mas do jeito que a gente elogia, eu como médico, né, falando agora sobre o que tem acontecido aqui em Valença. Nós estamos na bandeira amarela, a pandemia não acabou ainda, gente. E continuam festas. Tem piorado, sim, os atendimentos, né? Estão tendo muito atendimento. Acredito que vocês, vereadores, têm escutado também nessas redes sociais e WhatsApp. Então, o aumento de consultas aumentaram, sim. Tá? Então, acho que tem que mudar esse decreto. Como estive vendo ontem, na verdade, nós tivemos 47 atendimentos com adultos e 18 atendimentos infantil, com 3 pacientes na UTI internados e na enfermaria com 4 pacientes. Isso foi ontem. Estive lá vendo de frente esses atendimentos. Então, nós temos que melhorar esse decreto, porque, Celcinho, vai aumentar mais, sim, os atendimentos. Tá? Uma coisa que eu sempre venho batendo aqui, que eu acho que muita gente acha que não vale a pena, é a barreira sanitária. Eu trabalho pelo menos uma vez por mês em Santa Rita de Jacutinga. Cheguei na cidade, Pedro, tinha uma barreira sanitária pequenininha, mas você vê que aquilo era tão eficiente que me parou, perguntou de onde que eu estava vindo, para onde estava indo, se eu ia ficar na cidade, entendeu? E é tudo anotado, aferição de temperatura. Então, achei, é pequena, é simples demais, mas estava valendo a pena. Tipo assim, você vê que era uma coisa certa. E não gastou praticamente nada. Então, eu ainda continuo batendo nessa tecla. Tem que ter barreira sanitária, sim. Nós não acabamos a pandemia, não acabou. E muita gente achou que acabou a pandemia. Uma outra coisa que eu gostaria de falar para a população de Valença,
Gente, que está na sua idade de tomar vacina, por favor, tomem qualquer vacina. Não vamos escolher, porque tem muita gente que não está indo tomar vacina, que está querendo escolher qual vacina para tomar. Então, esse aviso eu deixo para vocês. Uma outra coisa também que eu tenho estudado, é sobre como o nosso amigo vereador David falou sobre o autismo. Eu tenho visto o aumento, né, de pessoas com autismo, e nós entramos em contato com um grupo em Goiás. Foi até a senhora Amanda, o nome do projeto é Te Amamos. E eu achei muito bacana esse projeto deles, e eu gostaria até de implantar aqui em Valença. O que, que seria? Será, na verdade, um estacionamento para esses pais, mães, né, que para poder parar ali, para poder pegar o seu remédio, que tem uma vaga própria para autismo. Eu estarei apresentando na minha rede social como é feito esse estacionamento, que é pintado, é lindo. O time de Goiás implantou, os shoppings de Goiás implantaram também. Aqui em Valença, nós já conseguimos pelo menos 3 lugares aqui em Valença, mas são em lugares privados, tá? Eu estarei apresentando para vocês. 3 lugares já consegui aqui em Valença. E a nossa meta é o quê? Que consigamos fazer no local público, que seja onde possa pegar o seu remédio, no centro da cidade. Em lugares privados, nós já conseguimos 3 lugares. Uma outra coisa também. Ô Pedro, eu estive aqui pensando na sessão aqui, quando começou, sobre o falecimento do primo do meu assessor, do Everaldo. Nós tivemos tantas mortes, né? Tantos entes queridos, perdendo tantas entes queridas. Eu gostaria, Pedro, que você pudesse, você como líder do governo, sei que nós não teremos festa da glória, mas acredito que terá a parte religiosa, que possa estar organizando um culto ecumênico. Tá? Então, se você puder, como líder do governo, puder estar... Está ajudando? Sem o conselho da parte, vereador. Uhum. Eu vou encaminhar essa solicitação sua ao governo e o Hélio, que é o nosso vice-prefeito, é muito bem relacionado com a igreja e com essa parte aí. Eu acho que a gente consegue equilibrar e montar aí, que eu acho que é merecido. Lá em Parintins, eles fizeram uma homenagem e a homenagem foi chamada da seguinte maneira: os que partiram, mas não foram. Entendeu? Que ficaram na memória de todos lá. Então, eu acho que é um ato que precisa ser, vamos dizer, criado, porque é muito relevante. Nós vamos ficar para a história nesse fato que aconteceu, e eu acho que é o mínimo que a gente pode fazer. Obrigado, vereador. Obrigado. E sobre o primo do Everaldo, que faleceu, nós estávamos montando esse projeto, seria o núcleo de empreendedorismo local. Nós vamos, Everaldo, sei que você está presente ou assistindo, né, pela internet, nós vamos com esse projeto aí. Agora eu gostaria de falar também sobre o Bernardo, sobre, você tem falado na parte de esporte, né? Eu como médico, já fui médico de clubes de futebol, e uma coisa que você tem visto aí também, nós não temos aqui em Valença, nós sabemos que é um celeiro, tá? Nós temos aqui em Valença é um celeiro onde que tem muitos jogadores, tanto no futebol, no vôlei, que são desperdiçados. Graças a Deus aí o Daniel, nessa luta dele, se não fosse pai, e a famosa vaquinha, ele não teria chegado onde chegou. E como eu tenho visto, como eu via lá no Vasco, como exemplo a cidade de Piraí, acho que nós poderíamos aqui colocar também aqui em Valença uma van. Para quê? Onde tem muitos atletas, possam estar indo para o Rio de Janeiro fazer sua peneira, porque tem pai e mãe que não tem nem o que comer, mas o seu filho ali é um diamante que só precisa ser lapidado ali. Mas nós não temos esse incentivo. Então, nós temos que estar fazendo a famosa vaquinha aqui e, de coração, estar levando esses atletas para poder estar fazendo peneiras, né? Então, acho que a gente poderia fazer isso aí também. Gostaria de agradecer as pessoas que nos ajudaram no nosso projeto com cobertores, lata de leite, roupas, que doaram para a gente estar doando aos moradores de rua. Gostaria de agradecer a vocês por estar incentivando e estar nos ajudando nesse projeto. Uma coisa que Valença está tendo também é a falta de exames. Acredito que eu estive conversando com a doutora Soraya,
que irão voltar agora as marcações de exames, né, e nós não temos também atendimento médico. Já fiz um requerimento lá no Santa Rosa 2, nós temos centro comunitário que está largado e poderia estar usando para atendimento médico, dentista, né, então eu gostaria que pudesse estar olhando com carinho, como nas Laranjeiras, Saulo, nós não temos nenhum postinho de saúde. Eu conversei com a doutora Soraya e uma ideia que ela deu para a gente, que possa ser feito um sub-PSF, que seja pelo menos atendido duas vezes na semana, porque quem mora lá nas Laranjeiras é difícil, tem gente com comorbidade que não possa habitar aqui no centro da cidade. Então, eu gostaria que eles pudessem estar olhando com carinho. Tá? No mais, eu gostaria de agradecer a todos, tenham todos uma boa noite e fiquem com Deus. Obrigado. Vereadora Fabiane Vasconcelos. Boa noite, meus pares, a quem nos acompanha nas redes sociais. Hoje, primeira sessão ordinária, retomando os nossos trabalhos do parlamentar. Nessa noite, faço um pedido diretamente ao coronel Busnello, na qual tive a grata satisfação de tê-lo presente na inauguração do posto rodoviário da polícia em Santa Isabel, onde os meus pares estavam presentes. E nós ali passamos algumas metas, principalmente para o distrito de conservatória na qual eu resido. Hoje, então, através de uma sinalização, quem sabe aí, positiva, tive lá do coronel e do tenente, a possibilidade, né, a real possibilidade da retomada do destacamento de policiamento ostensivo no distrito de conservatória, na qual nós tínhamos lá uma unidade, e essa unidade saiu, né, do distrito em 2019, contando agora apenas com a ronda dos policiais que fazem essa daquele distrito. Eu, particularmente, a gente tem que colocar, eu particularmente sou positiva, né, me tendencio total com essa ação de retomada para o posto. Então, hoje eu peço aí encarecidamente essa sensibilidade, essa atenção, e que se faça com a máxima urgência. Hoje, dentro do distrito, nós temos aí a retomada em grau até bastante elevado dentro daquele distrito que é essencialmente turístico. Então, eu acho que esse posto de policiamento vai trazer maior segurança e, claro, potencializando o turismo lá. Com pedidos, faço também uma indicação. Já vou fazer em caráter até apelativo. Eu acredito, sim, na sensibilidade aí, secretário de Serviço Público, Caíca, que é uma pessoa que quem conhece seu trabalho, conhece a sua maneira, né, a sua tocada, sabe que da sua seriedade, principalmente com o cargo que ele ocupa. Nós tivemos, dentro do Distrito de Conservatória, algumas ações positivas, e eu tenho aqui que ressaltar, a colocação de inúmeras pontes dentro do distrito, na qual eu tive uma participação, né, muito ostensiva com relação a isso. Nós fizemos várias indicações e conseguimos que o distrito ganhasse lá essa recuperação de inúmeras pontes. Eu volto a dizer, a gente tem que dar os louros a quem realmente merece. Prefeito Fernandinho Graça foi o único que teve a sensibilidade de trazer para o Distrito de Conservatória pontes que foram colocadas de uma maneira que realmente não terão reparos nem tão cedo. Nós temos que destacar uma das pontes que eu tive aí, uma ação direta da Carlos Frederico Silva. Era uma ponte que inúmeras vezes, tantas vezes aí, inclusive com recurso próprio da gente, nem era vereadora, meu marido também não,
A gente fazia aquela ponte, inúmeras vezes era levada pela enxurrada. Então, a gente teve uma ação direta aí, foi colocada uma ponte fixa, sem nem tão cedo ter aí essa manutenção. Ponte Felipe Jorge, na qual, inclusive, já teve morte, já teve caso fatal naquela ponte. O prefeito Fernandinho Graça foi lá, colocou uma ponte de estrutura metálica, coisa que a gente, por inúmeros governos anteriores, se pediam, traziam requerimentos, abaixo-assinados e nada. Ele teve a sensibilidade, trouxe essa ponte lá fixa. É, ponte da Brígida Machado, também uma ação direta nossa, esse pedido foi atendido, está lá a ponte da Brígida Machado recuperada. É uma ponte que nem tão cedo, você vê, fazia uma barulhada tremenda, todos os vizinhos aí incomodados com aquela barulhada que fazia aquela ponte. Também as pessoas correndo risco de vida. Está lá uma ponte feita por excelência, tanto pelo prefeito e subprefeito Vitor Emanuel Couto. A gente tem outra ponte, a Ponte da Capelinha, que era uma ponte muito alta. Também foi colocada lá toras, que são lá reforçadas. Muitas das pessoas sempre falaram, vai acontecer uma tragédia. O prefeito Fernandinho foi lá e fez a ponte. Ponte VL-54, também uma ação nossa, um pedido nosso que a gente bateu e fez esse pedido nesse governo, prefeito Fernandinho Graça. Bom, já que todas essas pontes aí foram feitas com essa sensibilidade, a gente traz aqui hoje um apelo da ponte do Rancho da Mata. É mais uma ponte aí que precisa também dessa sensibilidade desse governo, Caíca, prefeito Fernandinho, e fazer lá uma ponte que eles tanto precisam. Tem pessoas lá, inclusive o senhor Edinaldo, quero mandar o meu grande abraço aí, está sensível lá com essa situação da ponte também, leva recurso próprio lá dos moradores, as pessoas querem fazer suas construções e não tem como esse caminhão estar atravessando essa ponte por conta também de um perigo lá iminente acontecer outro acidente fatal. Então, quero aqui, Pedro, leve aí essa reivindicação nossa que a gente entra hoje reiteradamente. Acredito que não é uma ponte aí tão difícil, já que tantas outras foram executadas lá no nosso distrito. Outra indicação que a gente faz, aqui, inclusive, quero também parabenizar o vereador David, que entra aí com esse requerimento a respeito da cobertura da quadra do bairro São Francisco e a reforma daquela quadra. A gente teve aí também a felicidade de estar dando nome àquela quadra, né, da pequena Maria Eduarda Vieira, uma menininha aí que teve a sua vida ceifada tão, tão pequenina. E a gente quer aí também essa satisfação, né, inclusive daquela população, com relação a essa cobertura que tão cedo até agora não acontece, não aconteceu até hoje. E a gente também pede aí essa indicação para que aquele bairro tão sofrido, né? Tem pessoas lá que a gente sabe, Cristiano, sua esposa, a todas as pessoas que acompanham o Cristiano, né? Para quem não sabe, é o Pica-Pau de São Francisco. Eles fazem lá um trabalho de excelência. Quem conhece sabe o que eu estou falando. E ele, muitas das vezes, ele usa aquela quadra, é uma correria louca, muitas festividades que ele faz lá, ele precisa da cobertura daquela quadra, ele traz a felicidade para aquelas crianças, jovens lá e adultos daquela localidade. Bom, outro assunto que eu vou trazer na quinta-feira, a gente vai fazer através de requerimento, é o ônibus de conservatório. Está lá já um burburinho tremendo com relação ao horário. A gente sabe que quem realmente precisa de andar de ônibus, se locomover principalmente para um distrito tão longínquo, Santa Isabel, Conservatório, Santa Isabel pior ainda, que é mais longe, né, a distância ainda maior, precisa aí desse atendimento. Já se tem aí nas redes sociais que o horário de ônibus de Conservatório passará para as 18h. É inviável. Realmente, a população não tem jeito. Grita mesmo, tem mais o que se gritar, se unir. A gente vai estar levando também esse requerimento aí, já que as atividades, né, educacionais, comerciais, estão voltando aos poucos. Todo mundo daqui a pouquinho, com certeza, estará vacinado. Eu, graças a Deus, já tomei minha segunda dose. Então, a gente também pede essa sensibilidade aí para que esse horário de conservatório, que já era escasso, voltar ao normal e não se coloque esse horário de 18h. Imagina, uma pessoa vir aqui
pegar o primeiro horário, ficar em Valença o dia inteiro e retornar para sua casa às 7, 8 horas da noite. Bom, e outra felicidade que a gente traz na noite de hoje, foi uma luta muito grande, né? A gente tem essa luta há mais de 5 anos, principalmente de acordo com o mandato também, foi um pedido nosso direcionado, a gente teve portas fechadas, tivemos sim, só que eu quero agradecer especialmente a senhorita Kerli, é a senhora que me atendeu, né? Eu não posso dizer, não sei, senhora ou senhorita, no atendimento ao nosso pedido do Caixa Eletrônico Banco 24 horas para o nosso distrito de conservatório. Espero eu que seja uma conquista para todos nós. Está localizado no mercado Princesa de Conservatória, na qual eu faço parte com meu marido. Tenho certeza que vai trazer aí bastante utilidade para aquele distrito, que inúmeras pessoas possam estar utilizando esse banco e rapidamente lá seja utilizado por todos vocês. Lembrando que o banco tem que ser utilizado para ser mantido, né? Eles alegam que toda aí a dinâmica do processo de utilização do banco é muito oneroso para a Tecban, para quem faz aí esse atendimento. Então, a gente pede aí que a população vá até o supermercado, possa lá usar esse caixa eletrônico Banco 24 horas, e eu tenho certeza que vai trazer aí essa presteza aí para os munícipes lá do Distrito de Conservatório. No mais, presidente, obrigada, boa noite. Vereador Fábio Antônio, vereador José Mauri. Presidente, boa noite a mim, boa noite, meus padres. Presidente, o que acontece? Inauguraram uma polícia em Santa Isabel. Né? Hoje reinauguraram uma para Peona. Só que acontece o seguinte, a segurança é muito bom. Importante. Só que acontece que passa viaturas dessa polícia rodoviária, às vezes, pela Duque Costa, Avenida Duque Costa, Silvina Borges Graciosa, Rua da Aparecida, e às vezes vem multando. Ali se transformou em área comercial, porque o cara comprou uma casa, um terreno, fez uma garagem grande, ficou desempregado, aluga para fazer um bar, fazer um na oficina, um conserto de alguma coisa, e o que, que acontece? Eles vêm, às vezes, multando. E quando se questiona, às vezes se ouve que eles têm uma meta a cumprir. Entendeu? Eu acho que tínhamos que, não sei se o prefeito, sua excelência, arrumar um meio de que eles não multem. Porque se só sair Chacrinha até Osório, e for contar os pontos de comércio que tem, são inúmeros. E se fechar ali é desemprego, entendeu? Imposto, claro, para o Estado. Então, acho que teríamos que arrumar um meio de dar uma sanada nisso, não sei se com o prefeito ou através de um requerimento, porque legal não está. Entendeu? As pessoas reclamam, é só se conversar com a população. Às vezes tem um salão de beleza, o cara deixa, vai parar para entregar o almoço para alguém, é multado. A reclamação é grande. Entendeu? E às vezes vejo o Estado preocupado com coisas e não se preocupa com outras. Por exemplo, eu fiz um requerimento para colocar quebra-molas lá perto do açougue do Wilson. Lá tem em torno de 40 pessoas trabalhando. Só uma conta de luz do Wilson, o Estado deve arrecadar uma grana, porque 31%. O que, que acontece? Ele diz, porra, menino, você está chegando agora, mas eu já pedi quebra-mola para aqui, ó. Acho que, de repente, a prefeitura tinha que assumir isso também, porque aquilo, na verdade, é um perímetro urbano, entendeu? Acho que a prefeitura tinha que assumir. Volta e meia tem um carro caído na ponte, ali tem a casa de carne do Perlandim, tem o frigorífico, saída de caminhão, entrada, e nada às vezes se faz, entendeu? Acho que, de repente, a prefeitura assumir isso para poder atender quem dá emprego, entendeu? E gera renda. Às vezes, as indicações que a gente faz, ficar aqui trabalhando despachante. Que pena que todas elas não são atendidas. Igual ali o Jardim de Cima. Vai no Jardim de Cima e conversa com aquelas pessoas que botam um brinquedo ali
para ganhar o seu pão de cada dia, ali, por exemplo, não tem banheiro, não tem um fraldário. A pessoa vai para lá com uma criança, daí a pouco tem que ir embora para casa. Por quê? Não tem. Ele quer ir no bar, ah, o banheiro do bar tá estragado. Entendeu? Então tem coisas que deviam funcionar de uma outra maneira para melhor bem-estar da população, para as pessoas poderem ganhar o seu pão de cada dia, porque numa dificuldade que passa o país, todo mundo quer se virar. E, por último, quero agradecer aqui que eu fiz uma indicação para uma limpeza do Rio das Flores, que passa atrás do bairro Matador. E, graças a Deus, estou sendo atendido com o apoio do deputado André Correia. Está sendo feita a limpeza do rio, que por várias vezes vi aquelas casas, moradores sofrendo com inundações. Entendeu? Muito obrigado, boa noite. Vereador Celcinho. Boa noite, presidente, a mesa, vereadores, assistência, internauta. Bom, quinta-feira teve essa sessão extraordinária aí, não deu para mim vir também. Então, 3 anos atrás, antes da eleição de deputado federal, eu pedi essa quadra lá no bairro da Passagem, o nosso deputado federal, doutor Luiz Antônio, do qual eu ajudei ele. Pedi também, ele sempre o Pedro fala, mas desde quando eu entrei aqui, eu venho sempre pedindo também, lá em Chacrinha, na Ponte do Prado, fazer um tratamento lá, Saulo. Eu já até falei aqui, poderia ter uma parceria da prefeitura, da SEDAI, daquelas empresas de lá, e fazer um tratamento lá para a água cair mais limpa, para a água chegar mais limpa lá na bomba, porque aquela água lá que chega na bomba é a água que nós bebemos aqui. Muitas pessoas bebem daquela água aqui na nossa cidade, entendeu? Aqui em Valença. Essa água da rua, tem muitas pessoas que filtram ela e bebem. Então, quanto mais limpa ela chegar, seria melhor para todos nós. Então, eu queria agradecer ele por essa quadra que vai ser feita no bairro da Passagem. 20 anos atrás, eu já tinha visto uma placa lá, que ia fazer uma quadra lá. No governo, nos dois governos passados aí, também eu vi, começou a fazer uma quadra lá no Colégio da Passagem, onde deu início, não teve fim. Então, eu queria agradecer essa quadra, nosso deputado federal, que não só eu aqui na Câmara, como a maioria dos vereadores na época ajudaram ele. Então, ele está fazendo o serviço dele, está fazendo o papel dele, muitas coisas boas e conseguiu para o nosso município. Eu queria dizer também o seguinte, a gente vê tantos problemas na nossa cidade, mas a gente vê que essa época, gente, essa época do frio, tem como resolver muitas coisas sobre limpeza. Então, eu acho, já não é de hoje, vários governos, desde quando eu cheguei aqui também falei, por que a prefeitura, pelo menos nesse período que tem menos trabalho, por que chega na sexta-feira, no sábado, faz uns mutirões nos bairros? Como é que vai melhorar os bairros, né? Buracada doida, lixaiada doida. Então, vamos melhorando a cidade, porque se agora está desse jeito, pensa bem na época que chega a época do verão, então. Os matos começam a crescer, chega a chuva, as bairros, vai ser toda semana, como todo mundo sabe aqui, reclamação, um reclama do bairro, outro reclama do outro, e vai ser o tempo todo. Então, a prefeitura, nessa época, o que ela poderia fazer? Aproveitar que está tudo mais tranquilo, os bairros limpos, aproveitar fazer entrar em cada semana, entrar no bairro, cada final de semana, sexta e sábado, e dar uma geral nos bairros, porque os bairros estão bem abandonados, bastante buraco. Vi também falar sobre ponte aqui também. Ontem também um morador do bairro lá de Fátima, lá com a divisa do Lopes, que aquela ponte lá também está caindo, já falei aqui. Teve um morador lá, falou, ah, vou trazer outro vereador aqui para ver. Tem pessoas que às vezes pensam que os vereadores dessa casa aqui chega aqui, faz o pedido, os vereadores aprovam e vai ser resolvido. Todo mundo sabe que não é assim. Se fosse assim, pô, não ia ter mais problema na nossa cidade. Então, eu acho que aquele problema da ponte também tem que ser resolvido. Agora, fazer uma ponte nova lá, porque aquela ponte já está... Quando foi bem feita, entendeu? Você vê, durou mais de 30, uma faixa de 30. Eu acho que aquela ponte durou 30, 40 anos. Mas hoje aquela ponte tem que mudar o jeito dela, tem que fazer ela mais alta, tudo, modificar ela, para não ter tanto problema ali, porque aquela parte do bairro de Fátima ali ainda, como todo mundo sabe, é ali, perto da padaria, tem um grande problema com as águas de chuva. Então a gente tem que resolver aquele problema dali, da divisa do Dudu Lopes,
e lá perto da padaria do... lá perto do Colégio Rodrigo Silva também, acabar com aquelas enchentes lá. Então, são coisas que não são tão difíceis de ser resolvidas. São coisas que, às vezes, tem que ter boa vontade para se resolver. Viu o nosso vereador também, um dos, o vereador Mauri, fala, você falar, Mauri, sobre esses problemas daí. Eu acho que dentro da cidade, todas as rodovias que é dentro da cidade, quem tinha que tomar conta é o município. Tinha que ter um acordo do município com o Estado para o município tomar conta, porque o Estado está lá, o prefeito não fica pedindo quebra-mola, poucos vêm aqui, entendeu? Então, eu acho que poderia ser o seguinte, dentro do município, quantas pessoas pedem para colocar um quebra-mola aqui na estrada do Cambota, aqui, que é um perigo doido? Sabe quanto que eles vão colocar quebra-mola? Não, mas de hoje para amanhã, eles podem colocar um pardal ali, porque vai arrecadar dinheiro. E para lá é a mesma coisa. Então, eles só pensam nessa parte, aonde eles vão arrecadar dinheiro. Então, eles não querem facilitar, eles querem melhorar as condições, os recursos do Estado, do município, e assim vai. Então, eu acho o seguinte também. Campeonato de futebol no nosso município. Vai terminar essa semana o 50-1, como, de fato, mais uma vez, Dudu Lopes está na final. E a gente está lá sempre ajudando, né? Eu já ajudo o Dudu Lopes com futebol muito antes do ano de 2000, de eu estar na política, sempre ajudei. Bart Fátima, a mesma coisa. Então, está na final o Dudu Lopes e o time do Will Benfica, que eu já ajudei também muito, e ajudo. Então, é o seguinte, vem aí o Quarentão, vem aí daqui a pouco o Amador. Então, a gente tem que agradecer, eu agradeço um pouco o esporte da nossa cidade, o vereador Pedro, porque você também chegou junto comigo aqui em 2008, você foi 4 anos passado, mas você sabe como é que é. Antigamente, a prefeitura não facilitava em nada o esporte da nossa cidade. Hoje, pelo menos, já ajuda um pouquinho, paga, às vezes ajuda no campo, paga o juiz, porque hoje em dia, pensa bem, um juiz aí, 200 contos por semana, R$200 por jogos. Então, fica difícil, às vezes, a pessoa montar um time dentro da cidade e ter esses recursos para ficar pagando juiz, para ficar pagando bandeirinha. Então, hoje, a prefeitura facilitou um pouquinho. Então, eu vou agradecer o nosso prefeito, nosso secretário que está lá hoje, Romos Milagre, agradecer o Zé Geraldo, que está à frente da Liga lá, entendeu? Mas tem que fazer mais, tem que incentivar mais o nosso esporte. Não é só nessa madeira, não. É o que foi falado também aí, essa semana mesmo, essa semana, na semana, dia 14, eu vou levar um rapaz para fazer um teste em Duque de Caxias. Eu acho que a prefeitura, a Secretaria de Esporte, tinha que ter um carro lá para ajudar, para facilitar, entendeu? Mas a gente vê aí tanta coisa, às vezes, que desde quando eu cheguei, não é agora só nesse, não. Falta de remédio, falta de um atudo, entendeu? Falta de um exame. Então, às vezes, a gente fica até difícil de ficar cobrando essa parte à prefeitura. Eu acho que tem que melhorar, entendeu? Tem que procurar vir mais coisas boas para a nossa cidade. Tem que procurar esses deputados, igual no ano que vem já é ano de eleição. Quantos deputados tiveram voto aqui na nossa cidade? Quantos deputados que fez alguma coisa aqui para a nossa cidade? Tem que contar quantos teve voto, quantos que fizeram. Tem que valorizar quem faz. Não adianta nada chegar o ano que vem, vir 10, 20, 30, 50 deputados estadual, federal de fora, aí passa a eleição que é Deus homem. Só ganha, todo mundo sabe, a verdade é essa, só ganha quem está colado com os deputados e a cidade. Eu quero que um deputado estadual ou um deputado federal que seja da nossa cidade ou fora da nossa cidade, que fale o dia que eu pedi R$1, R$10, o que for, para ajudar ele. Eu penso na cidade, igual o doutor Luiz Antônio, eu pedi quadra para lá, pedi um negócio de saneamento lá em Chacrinha. Tem a área militar aqui, que eu já estava perguntando até o Saulo Corrêa, vocês sabem como é que está. Então, a gente tem que pedir para melhorar, porque aí você vai lá na Varginha. Pouco tempo eu falei para o Saulo, que eu falei para um candidato a vereador, que eu estava mudando para lá, que eu estava comprando uma casa lá. O candidato a vereador pulou dessa altura. Por quê? Porque não faz nada. Às vezes chega a política, o que eles fazem pelo bairro?
ele escola com político para querer encher o bolso de dinheiro. Não é assim. Se você quer ver melhoria, você ajuda para a melhoria chegar. Não adianta nada chegar no ano que vem, ah, eu vou ajudar o deputado tal, vou ajudar o deputado tal. Aí todo mundo está ajudando o deputado A, o deputado B, e só colocando dinheiro no bolso. E a cidade, como é que fica? Fica essas buracadas? E a cidade, como é que fica? Essas quadras, tudo uma vergonha dentro da nossa cidade? E a cidade, como é que fica? Esses asfaltos aí, dessas maneiras aí? Aí fica difícil. Eu acho que quem pensa na cidade, quem quer melhoria, não é só pedir também, não. Tem que fazer um pouquinho também. Obrigado, uma boa noite a todos. Vereador Pedro Graça. Senhor presidente, hoje fica até difícil de falar, porque todo mundo usou a tribuna, falta só Vossa Excelência e todo mundo deu o seu recado. Senhor presidente, primeiramente, saudar Vossa Excelência, aos demais da mesa, aos nossos colegas, nossos internautas. Primeiro, senhor presidente, quero parabenizar Vossa Excelência hoje pelo evento aí às 16 horas, onde Vossa Excelência apresentou o grupo de trabalho aqui, as pessoas aqui, criou uniforme, crachá, está dando uma nova cara na casa. Então, quero parabenizar e dizer que as coisas estão caminhando e qualquer lugar que a gente vá, qualquer repartição, a gente chega e observa as pessoas com crachá. Isso é importante, porque às vezes você chega no lugar, pergunta a pessoa, aí o sujeito fala assim, não, eu não trabalho aqui não. Então, fica chato. Então, essa identificação ela é básica, é extremamente importante. Então, fica aqui. Parabéns a Vossa Excelência e à mesa pela iniciativa. Senhor presidente, hoje eu participei da reinauguração do DPO de Parapeúna e da inauguração do posto avançado de Polícia Rodoviária do Estado. E lá estiveram presentes lá vários militares, o comandante da Polícia Militar e o comandante da Polícia Rodoviária Estadual. E outros, tenente-coronel, tiveram lá hoje, teve bastante estrela lá hoje. Foi bonito, até o Bernardo esteve presente lá. E a gente acompanhou atentamente, tivemos lá a presença do prefeito Fernandinho Graça, do prefeito Inácio de Rio Preto, vereador Bernardo representando Vossa Excelência. E a gente ouviu lá atentamente as observações. O que me chamou a atenção foi a fala do comandante da Polícia Militar, em que ele disse que vieram, depois de um serviço de inteligência da polícia, em que a gente sabe, todo mundo sabe mais ou menos como é que funciona, e que boa parte, a maioria das coisas ilícitas que entram dentro do Rio de Janeiro vem pelas rodovias. Então, eles decidiram fazer esse cinturão, são 15 unidades que estão sendo distribuídas. Então, Parapeúna, com isso, ganhou ali em Santa Isabel um posto fixo da Polícia Rodoviária Estadual. E Parapeúna, agora nós temos 6 homens, 3 da Polícia Militar e 3 da Rodoviária Estadual, e com 2 viaturas. E é onde eles vão intensificar os trabalhos, não só na RJ, como nas estradas vicinais ali, que tem ligação do município do estado do Rio com Minas. Então, isso nos traz uma segurança. Isso é importante, porque a gente sabe que no Rio de Janeiro não se planta nada, mas se tem muita coisa lá, eu acho que esse é o dever da polícia. E o comandante foi muito incisivo nesse quesito. Tá? Então, aí e ele também teceu alguns comentários ao nosso prefeito, dizendo da gestão do prefeito, que ele tem percebido um prefeito austero, e se eu estiver mentindo, o Bernardo me corrija, e ele ficou muito satisfeito com o que está vendo em Valença, apesar das dificuldades, mas ele acha que a gente está no caminho certo e nós vamos continuar caminhando. E quando a ponderação do Amauri, o prefeito conversou com o comandante, que eles têm uma missão, que é essa, tentar tirar esses produtos que atravessam, que entram, atravessam nas rodovias, mas também fazem a fiscalização, e o prefeito pediu que eles tivessem uma atenção especial com esse tipo de situação, Amauri, que é as paradas, que às vezes o policial chega e acha que o sujeito está ali um tempão e não está, ele está ali numa parada rápida, e o prefeito pediu muito ao comandante que
que orientasse, porque nós estamos numa cidade que não de muito recurso, saindo de uma pandemia difícil. A gente não quer quebrar as regras, mas preciso ter um olhar especial para que as coisas não piorem. Então, o comandante ficou de estar atento a essa situação. Viu, Maurílio? E a terceira aqui que eu quero colocar, senhor presidente, eu estive numa visita lá na Ponte do Prado, na junção, David, do rio, das águas que vêm lá daquelas fazendas lá de cima, lá de Campo Alegre, com o esgoto da Varginha. É uma cena extremamente triste, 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 mas real. Se junta água com esgoto puro. O esgoto faz a curva, quando junta, o esgoto toma conta e essa água segue a caminho do tratamento, onde a SEDAI joga o produto, a água chega aqui, mas a peso de produto químico. E essa realidade, ela acontece há muito tempo. Desde quando aquela área foi povoada, que o esgoto está sendo jogado, e todas as autoridades que vieram por aí, vieram e fingiram que não estava acontecendo nada lá. Temos a estação de tratamento de esgoto que não funciona, que é outra situação inadmissível, isso não pode acontecer, mas está acontecendo. E a gente precisa, tive com o prefeito Fernandinho, conversei com ele, falei com a nova lei do marco regulatório. É preciso ter determinação e austeridade em cima dessa situação. Fiz um requerimento hoje, encaminhando ao deputado André Correia, que tem acesso ao INEA, que é preciso chegar para perto daquela estação. Se nós conseguimos colher o esgoto de Pentanha e tratar, por que não da Varginha, onde a água que nós bebemos está sendo misturada com o esgoto? Então, é urgente, Dudu, é urgente que esse trabalho seja feito, que seja realizado, porque a gente não pode pactuar mais com essa situação. Antigamente, se tinha muito mais água e menos esgoto. Agora aumentou-se o esgoto e as águas diminuíram em todos os lugares. Então, a gente chegou no ponto que não dá mais para esperar. Fui bastante claro hoje com o Fernandinho, prefeito, falei, prefeito, tem que chegar para perto, tem que buscar dinheiro, tem que bater na porta de quem quer que seja. Tem que mudar aquela realidade urgente, porque a gente não pode mais pactuar com isso. Também, senhor presidente, fiz dois requerimentos, uma indicação dos quebra-molas lá em Coroas, que é uma necessidade lá, e dessa estação de tratamento. E hoje, também, nós recebemos a visita de quatro firmas que vão apresentar propostas para a modelagem do serviço de saneamento básico no município de Valença. Eles percorreram todo o município, visitaram todas as estações, e aí mais uma etapa desse processo inovador, difícil, que vai ter percalços pelo caminho, mas a gente tem que saber enfrentar, procurar a melhor solução para que essa situação que eu citei agora mesmo não se prolongue mais ainda. Então, a gente tem que, com muita coerência, com muita frieza, buscar a solução para que esses problemas sejam resolvidos. E também participei de uma live junto com o doutor Hélio Birelli e a gente ali trocou algumas informações e foi muito proveitosa. Tivemos participações lá e eu agradeço as participações de muitas pessoas e destaco aqui do Jefferson Baiano, da Ni Lopes, do Jonas Menezes. São pessoas que estão aí atentas a todos os problemas de Valença e a gente conversou num nível elevado, bacana, dessa situação e tenho certeza que a gente vai buscar o resultado e agradeço a essas pessoas e todos que nos respeitaram naquele momento dessa discussão. E também, senhor presidente, o prefeito Fernandinho Graça esteve no Rio de Janeiro e parece que conseguiu recursos para a reforma da rodoviária e também da delegacia. Está para anunciar aí essas verbas, eu acho que já está a caminho, então, os projetos já estão finalizando, eu acho que em breve nós vamos ter também soluções dessas demandas. E, para finalizar, senhor presidente, eu ouvi atentamente aqui todas as falas
respeito todos que comentaram aqui, que falaram, e vi a leitura de todos os vetos do prefeito. Entendo a colocação dos vereadores que assim fizeram. Entendo também que o prefeito, quando veta, ele não veta por si só, ele veta por orientação jurídica. O prefeito, eu não posso acreditar que o prefeito vá perseguir alguém, porque o cargo de prefeito não permite isso, ele pode ter até divergência pessoal com qualquer um de nós aqui. Mas, como político, não. Quando ele ganhou a eleição para governar para todos e para lidar com todos os vereadores. Então, eu peço a Vossa Excelência que encaminhou esses vetos à comissão aqui, do nosso presidente aqui, o David, que vai avaliar, mas eu tenho certeza que Vossa Excelência vai promover um debate da parte jurídica do município com a parte jurídica dessa casa, junto com a comissão, que também entende, para que esses problemas sejam sanados e nós possamos trazer aqui aquilo que pode dentro da lei e aquilo que não pode. Que, às vezes, eu entendo pouco dessa área jurídica, mas um advogado entende uma coisa, o outro entende outra. E assim é que vive a área jurídica. E Vossa Excelência, tenho certeza que vai saber resolver essa situação para que a gente possa revisar todos esses atos e exaurir, até na última instância, a possibilidade de apoiar ou não uma situação dessa. Vejo todas elas pertinentes, todas elas necessárias. Então, vamos buscar, na forma da lei, um entendimento para que isso possa acontecer. Senhor presidente, é o que eu queria colocar, e muito obrigado. Tenho 5 comentários para fazer. Primeiro, eu quero dizer que hoje foi reinaugurado o PROCON Valença, onde tomaram posse os 4 estagiários, um da Varginha, a menina até muito simples, uma outra da Biquinho, um outro da Biquinho, um do centro e outro do canteiro. 3 meninas e um menino. Foi muito emocionante, porque a gente foi uma fala muito sensível por parte do professor Rogério Tabet, que representou, juntamente com o doutor Leonardo Ramos, a Unifaa. Foi um tema bastante interessante, que foi dito por ambos. Uma pena que a 7ª subseção de Valença da OAB não mandou nenhum representante. E o que nos deixou assim, um pouco triste. E não quero aqui nem imaginar nenhuma possibilidade de retaliação, haja visto que nós tivemos problemas anteriores com o ex-consultor da Câmara, mas, para mim, o problema foi sanado. Mas eu quero aqui destacar a Michele pelo relevante serviço prestado hoje ao organizar todo o evento, e os meninos e as meninas que tomaram posse estarão aqui amanhã já com o PROCON aberto. A Rita será a funcionária responsável pelo PROCON. E, na parte da tarde, às 16 horas, nós entregamos ali a nova fachada da Câmara, juntamente com o uniforme. Vocês podem perceber que o Daniel está ali, o Douglas, o Wendel, o Rogerinho. Esse é o uniforme que a Câmara hoje apresentou a todos os valencianos. Cada um receberam 2 uniformes, 2 calças, 2 tênis e vai receber 2 blusas de frio. Por que nós fizemos isso? Cada um faz o modelo de gestão que quer, né? Eu viso, acho importante fazer uma gestão interna. A Câmara está ganhando assim, uma visibilidade muito elogiada pela comunidade Valença, com relação ao que já foi feito, o que a gente pretende fazer e o que será feito. Eu não canso de dizer que o sonho meu e o sonho de Valença é ver este prédio aqui reformado.
e nós estamos partindo para isso, e não vamos ficar aqui. Se prevalecer o meu desejo, que era construído no fundo, 3 andares, eu estou batalhando para isso, onde serão os gabinetes, cantina, o jurídico, o PROCON, e aqui será entregue ao INEPAC, para ser feito aqui um museu da história de Valença. Essas pessoas que estão aqui serão bem lembradas, esses nobres, né, Dom Pedro II e outro, que não estou vendo o nome, mas precisam ser lembrados na história de Valença. Eu mantenho o meu foco aqui na Câmara. Hoje o carro deu um problema, o Voyage, lá na cidade de Rio Preto. Eu não sei se prossigo com aluguel, fazer uma licitação para 2 novos veículos, ou se compra um novo veículo. A gente está vendo isso daí. Enfim, eu espero que os servidores tenham gostado. Foi muito bom comparecer todos os servidores concursados, todos os servidores nomeados e todos os servidores contratados. Tenho certeza que daqui para frente não é aquele ditado, tudo vai ser diferente, tudo vai ser para atender melhor a população de Valença. Fiquei muito satisfeito na conversa que tive com o prefeito, onde ele já está prontificando uma notificação que vai ser efetuada pela guarda para que todos os veículos abandonados, já tem catalogados 420 veículos, que serão removidos para o pátio público de Barra do Piraí, e para que ele seja ou leiloado ou amassado e vendido para Ferro Velho. Uma cidade onde a gente almeja o crescimento, ela não pode ter, quem conhece Chacrinha pela rua de dentro, tem 11 veículos abandonados. Quem desce para Biquinha, mudar o visual da Biquinha com aquele construção de garagem irregular, abandono de caminhão, abandono de carro, isso aí tem que parar, a Valença tem que mudar. E eu estou acreditando que o prefeito vai cumprir essa lei. Essa lei é muito importante. Na minha página, teve 17 mil visualizações e mais de 2 mil comentários de pessoas dando endereço e pediram para recolher os veículos abandonados. É um ponto muito importante e eu tenho certeza que isso vai avançar o mais breve possível. Tive uma reunião com o prefeito e pediu prioridade nisso. Volto aqui no assunto abordado inicialmente pelo vereador Amauri, onde eu concordo plenamente, depois abordado pelo vereador Celcim. Acho que a parte urbana do município, o responsável tem que ser a Guarda Municipal. O BPRV é um batalhão específico para vias rodoviárias. Eles fazem quase o que querem dentro de uma área urbana. Cada município tem uma cultura diferente. Eu entendo que o cinturão de segurança proposto pela Polícia Militar pode trazer muito benefício, mas vai trazer muito problema para os pequenos agricultores, para aquelas pessoas que têm o carro de ir na roça no final de semana e vão passar pela Polícia Rodoviária e terão problema. Se a gente não conseguir sentar com o prefeito e o prefeito encaminhar um ofício em conjunto com todos os vereadores assinando e pedir a responsabilidade lá de Chacrinha até a Ponte Funda, ou passando um pouco mais, quase até Santo Inácio, que aquela responsabilidade fique com a Guarda Municipal, nós continuaremos a fazer com que o batalhão faça uma fábrica de multas em Valença, como diz o Amauri. Isso é verdade. Eles batem meta em detrimento do povo de Valença e detrimento do povo de Paraná. E não se pode parar um veículo na Avenida Barão Santa Mônica que eles multam. Engraçado. Eu tive que chamar a Guarda Municipal para ir lá tirar um carro estacionado dentro de um patrimônio público,
lá em Barão de Paranã, um professor que dá aula de eletricidade e edificações, entrava com um carro dentro de um prédio público, patrimônio histórico, sem que ninguém fosse lá e advertisse. Eu liguei para o Pretinho, chefe da guarda, e ele foi lá e tirou o guarda. Dividiu opinião? Dividiu. Mas eu prefiro defender o patrimônio público. Não importa se quem ficou satisfeito ou quem ficou contra. Medidas duras precisam ser tomadas. Não é admissível que um carro... Eu vou entrar com um carro no Jardim de Baixo para o Satanás ali dentro. Com 3 minutos, a guarda vai lá e me tira. Como é que um carro vai ficar estacionado dentro da estação de Barão do Paraná? Não tem cabimento. Então, eu pedi o Pretinho e ele nos auxiliou. Então, Amaury, isso é o fim. O que vocês disseram hoje tem fundamento. O prefeito precisa tomar uma decisão. A gente precisa auxiliar o prefeito nessa questão da gente assumir essa responsabilidade e evitar essas multas. Valença não pode ser um local onde se cumpre metas. Valença tem que cumprir a ordem e não ser cumprido metas. Eu deixo aqui o meu agradecimento não só à Michelle, ao diretor da Câmara, ao Daniel de novo, ao Douglas, ao Rogerinho, ao Wendel, e a Karina também, todos os servidores que nos ajudaram a mudar a aparência da Câmara, e a gente está fazendo isso, e a mesa diretora, né, que tem apoiado muito as minhas ações, não tem questionamento, a gente está bem unido nessa questão, e tenho certeza que os vereadores também não fogem desse pensamento. Eu pretendo, quinta-feira, levar esse assunto do Amaury, que eu vou estar com o prefeito, e do Celcinho, para a gente ver se a gente consegue fazer um ofício, ou até, quiçá, despachar com o comandante do Batalhão de Polícia Rodoviária Federal. Eu acho importante, por demais, essa sua demanda, o vereador Amaury. Com a palavra, o vereador Amaury. Eu agradeço, presidente, porque a reclamação é grande. Só quer encontrar problema, é só ir para a rua. As pessoas reclamam e acham que a gente, como do Celcinho, faz milagre aqui dentro. Infelizmente, não, né, não podemos fazer. Mas temos que trazer aqui as questões que estão tendo, né, passadas para a gente lá na... Meu tempo está encerrado e nós vamos partir agora para a ordem do dia. Temos um projeto em discussão. Para isso, eu peço à vereadora Fabiane que faça a chamada dos senhores vereadores para entrarmos na ordem do dia. Vereador Ailton Batista, Bernardo Machado. Presente. Eduardo Ávila. Presente. Eduardo Rank. Presente. Fabiane Vasconcelos, presente. Vereador Fábio Antônio. Vereador José Amaury. Vereador David Nogueira. Vereador Pedro Graça. Vereador Celcinho Bar. Vereador Salvador Correia. Vereador José Reinaldo. Quer falar? Nós temos aqui, na ordem do dia, um projeto de primeira discussão, que é de autoria do vereador Saulo Correia, projeto de lei ordinária 40, que denomina a rua projetada A, localizada no bairro de Chacrinha, com o nome da senhora Flora Carvalho de Araújo e da outras providências. Está em discussão, não havendo nenhum vereador querer discutir, fica marcado a segunda discussão e votação para o dia 5/8. Passa a palavra ao vereador Rank para encerrarmos a reunião. Presidente, você tinha comentado a respeito do representante da OAB. O representante seria o doutor Everaldo. Não pôde vir por motivos do falecimento de seu primo. Tá? E parabéns. Então, eu agradeço a OAB e peço desculpas pelo equívoco que cometi. Obrigado. Encerrada a sessão, ficando marcado uma próxima para quinta-feira, se Deus quiser. Boa noite a todos. Muito obrigado aos funcionários. E mais uma vez, desligar até o microfone, mas tá bom.